Bom dia, bom dia, criptolovers, crypto Entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 88, né? Bom dia, chat. Bom, já queria dar um salve aqui, ó, Felipe, Donald Barbosa, Kiko, deu resub aí, dois meses, estamos junto, né? Valeu, galera, valeu pela força. Vamos, vamos que vamos, né? Bom, segunda-feira, né? Começo de semana. Já viu, tem notícia. Aqui no Morning Crypto, vocês já viram que é segunda treta, né? Eu não tô respeitando a quinta, mas tem coisa que não dá para deixar pra quinta-feira. Uh, o Thiago já começou também, ó. Aproximadamente 17% de queda no Evergrande. S&P apontando para baixo. Cê, ô, ô Thiago, você já viu o acumulado do Evergrande? Eu não tô acompanhando o acumulado, mas cada vez eu vejo um. É, é o Urris colocando. a ah, mais 20%. Aí vem mais 17%. Mais 13%. Mais N%. Deve estar tá feia a coisa para grande hein? Já, já, somar tudo, né? Vai estar tá quanto aí? Né? <laughs> e rezemos, rezemos. Todos. Aí é questão de fé. Tenham fé, né? De que ela não tem... É, de que a Tether não tenha... Papéis comerciais da Evergrande, tudo aquilo tenha sido mera especulação de insiders Já que insider não especula, né? A gente já viu que insider é dose Mas, mas, né? Mas... Bom, galera, é, vamos, vamos começar já Recadinhos, né? Olha só Assim que a gente chegar a 150 aqui nessa barra 150 na barra. Vai ter o sorteio de mais uma Treasure, mais uma Treasure One. Vai ser a terceira Treasure One que a gente manda para os felizardos. Então, se você é inscrito no canal você pode, vai poder participar da promoção, do, do sorteio. Se você não é inscrito no canal, não perca tempo. Utilize o seu Amazon Prime para se inscrever no canal. Sabe que o Amazon Prime é só 9.90 por mês, te dá acesso a livros, filmes, séries, música, frete grátis, uma porrada de coisa, promoções lá na Amazon, e você ainda pode utilizar para se inscrever aqui no canal da Twitch e isso vai te habilitar a participar do sorteio, tá? Somente inscritos participam. Somente inscritos participam. Cinco valeu! Cinco meses de aprendizagem. Cinco meses, Thiago. Tamo junto, cara. Valeu, valeu, tamo junto. Então, assim, se você não é inscrito, se inscreva, tá? Se você já é inscrito, renove. Lembre-se que o Amazon Prime você tem que renovar todo mês. Ele não renova automaticamente, tá? Então você tem que olhar aí e ver se você tá com a sua a sua inscrição ativa. Você também pode se inscrever pela Twitch. Twitch está com subtember, 20% de desconto nas inscrições da Twitch para o mês de setembro. Então, vamos embora, galera. Ah, bom, momento Paga Marreco, né? Momento Paga Marreco. Vamos começar com o Momento Paga Marreco. Então, no momento Paga Marreco, de hoje, a gente ia. A gente tá, ficou de olhar né? a variação da Avalanche. A variação da balança ela estaria positiva ou negativa hoje? E olha só, cravou 50%. Cravou 50% para positivo, 50% para negativo. Tá cravado, né? Foram 3.100 bloquitos com 14 participantes. Então vamos lá, ó. Que rufem os tambores e vamos ver em que que deu essa avalanche. Então vamos lá, que rufem os tambores. Aê, e deu menos 15%. A avalanche simplesmente derreteu, Eu não sei se a galera não curtiu as né, receber investimento anunciaram de fizeram parceria com uma porrada de coisa e e isso prova para gente mais uma vez para você que está chegando agora no Morning Crypto tá o Morning Crypto ele não te dá é, recomendação de investimento justamente porque porque a gente tem o, o bloco Paga Marreco. Né, onde o pessoal aposta seus bloquitos na flutuação das criptomoedas e a pergunta sempre é simples: vai ser positiva ou vai ser negativa? E olha o que acontece. Então, não tem como dar recomendação de investimento num mercado que é absolutamente insano. Ah, então, vamos lá: Avalanche com a variação de menos 14,56% negativo. Vamos lá: Paga Marreco. Passem os seus bloquitos, tá pago, tá pago. Bom dia, bom dia, bom, quem veio chegando aí, galera que chegou agora, Marcelo, F. Gabrielas, Takushi, Patrick Santos, Pump, Ana Picasso, né? Então, é, a gente sabe que a grande parte das criptomoedas, grande parte, eu diria todas, ou 99.9999% delas seguem o pai de todos, né, como o Pump bem colocou no no chat aqui. Se o pai tá feliz, todas as altcoins, shitcoins, mercados alternativos, tá todo mundo feliz. O pai tá triste, hum, vai todo mundo pro ralo. É muito raro. É muito raro acontece, obviamente é muito raro uma criptomoeda se descolar do Bitcoin. É muito raro. Mas normalmente, pai tá feliz, mercado de shitcoins está em algazarra, todo mundo vira mestre em análise gráfica, em previsão, são investidores ultra qualificados que acertam tudo, né? Mercado bull, todo mundo manja tudo. Quando o mercado tá bear, quando o pai tá triste. Ah, meu amigo, vai tudo pro buraco, né? Vai tudo pro buraco e vai todo mundo junto. <laughs> pois é, pois é. Então tá pago. Tá pago, tá? Vamos pra pauta de hoje, que eu acho que é interessante. Vamos falar de El Salvador. Vamos falar de governos reguladores, né? Vamos falar de prediction markets, já que a gente está falando aqui sobre é, recomendações de investimento, onde apostar os seus bloquitos. Você pode apostar os seus bloquitos. Não aposte suas criptomoedas. Não aposte o seu Bitcoin, né? É, vamos falar sobre Pirate Chain, até que é, porque foi uma coincidência feliz até. É, me perguntaram no Twitter sobre a Pirate. Eu acompanhei o lançamento da Pirate, né? Eu acho ela interessante. Então, eu vou falar um pouquinho mais dela hoje. E, por coincidência, saiu um artigo dela na Coindesk. Então, eu falei, bom, já falei dela um pouquinho no Twitter. E, e saiu na Coindesk. Então, vamos trazer um pouco mais de Pirate Chain. Falar sobre ela, né? O modelo interessante dela. Celo, valeu pelos três meses. Tamo junto, cara. Obrigado. Vamos falar sobre Energy Currency e mercado. Cara, que será que é isso, né? Saiu no Reddit. Algumas mídias republicaram, eu acho que vale a pena a pena comentar. Vamos falar de John Cena. A gente falou sobre o NFT do John Cena, né? A gente falou dele há uns dias atrás, há umas semanas atrás, eu acho. A gente, a, a gente apresentou que até o John Cena estava lançando a NFTs com um NFT físico. Montando uns combos com camiseta, boné, um monte de coisa lá. E saiu o NFT. Vamos ver que pack deu isso aí. Tá? Pra vocês verem como o nosso mercado é simplesmente... Maravilhoso. Maravilhoso. Então, vamos começar. Vamos começar aqui, ó. Deixa eu só... Dar um acerto aqui. Isso aqui sai. Vamos para... The Bitcoin system is so perfect that I think it's gonna be the future. For me it looks it looks bulletproof. I'm I'm pretty sure this is gonna work, not only for us but for humanity. The Legislative Assembly of El Salvador approved a law that will give Bitcoin the status of national currency. The country's president and main proponent of the bill, Naibu Kelly, is convinced the adoption of Bitcoin will bring financial prosperity to the country. In the short term, this will generate jobs and help provide financial inclusion oh, Bitcoin to Bitcoin. the, oh, the country. la sadaça en São Paulo, No que como no lo entendemos nosotros hasta ahorita. No sabemos cómo nos puede superar, puede bajar. Que bueno, va a ser algo nuevo para todos y siento que va a ser un poquito difícil. A mí no me parece bien. Porque para empezar, la gente no la conoce y va a tener muchos problemas. The Bitcoin law has sparked widespread concerns. Critics say that at best, the bill won't improve Salvadorans' lives. At worst, it could wreak havoc on the country's fragile economy. We tried to figure out what the Bitcoin law actually means for El Salvador and its people. Since 2001, the United States dollar has been used as the official currency in El Salvador but starting from september 7th 2021 bitcoin will join the dollar, dollar that means citizens will be able to use dollars or bitcoin to purchase goods and services and pay taxes and debts traditional cash and digital currency functioning side by side a monetary experiment the first of its kind so why does president bukele want another currency for el salvador 70% of Salvadorans don't have access to a bank account and fully rely on cash. Bitcoin could provide these people with a fast and cheap way to transfer money with no third parties involved. This is particularly important in El Salvador. Where one fifth of the country's GDP depends on remittances from expatriates working abroad. When you send remittances from the US <laughs> or any other country to El Salvador, you pay a commission which can go as high as 20, 25%. And we expect this to be lower when, when sending money through uh, some Bitcoin exchange. Given its new status as a currency, Bitcoin won't be subjected to capital gain taxes in El Salvador. Oh, it's Additionally, maravilla. the government will grant residency to crypto entrepreneurs investing in Olha the Bitcoin proponent and podcaster ha. Peter McCormick visited El Salvador after the law was implemented, and is optimistic that the bill will transform the country into a Bitcoin haven. I would expect to see an increase in investment in the country from Bitcoin companies. So that's going to create, um, yeah, increase the GDP of the country, and that's going to uh, uh, increase uh, uh, the job supply. The adoption of the Bitcoin law is highly controversial. Critics say Bitcoin's high volatility makes it unsuitable as a form Os of money. Críticos são basicamente the cryptocurrency a oposição, has né? Been known to lose 40 or even 50% of its value in just a matter of days. The former head of El Salvador Olha, Central assim, Bank, é, a warned that bem, Bitcoin do que, part of the local economy, a sudden price crash would pose a huge risk to the country's financial stability. Supongamos un escenario en que realmente hay un uso generalizado del Bitcoin y los impuestos son una parte importante de los impuestos se pagan en Bitcoin. O sea, sale más con un tweet que hace caer. The price of Bitcoin, of Elon no el no, eh, The political opposition Patrono, in El Salvador eh? sees the Bitcoin Patrono. law as part of an authoritarian trend that has marked Bukele's presidency. They say the Bitcoin law was approved too quickly and without the necessary consultations. They have absolute control of everything in the country. They made the law and the third day that went to the legislative assembly three hours after it was formed but then there was no discussion at the national level no analysis eh, complete most of the criticism of the law is focused on article 7 which requires all economic agents to accept bitcoin if it is offered as payment the compulsory nature of this article sparked concerns among members of the crypto community. Professor of economics and early Bitcoin supporter George Selgin thinks Article 7 should be repealed for this reason. If governments compel people to use something as currency, they can make them use anything as currency. They've been doing it for a long, long time. That's how we got fear. If Bitcoin only wins a victory of being widely adopted uh, by taking. Uh, advantage of coercive measures like Article 7 of the present Salvadoran law, that's going to be a very hollow victory. Mas os supporters of the law have brushed off these concerns. Então aqui eu tenho que fazer uma pausa, né? Porque o que aconteceu? A lei diz que se você é um comerciante e alguém chegar querendo pagar com Bitcoin, você tem que aceitar. Mas o que que o governo fez? Já que o Bitcoin é uma moeda de curso legal, então tem que aceitar. O que que o governo fez? O governo desenvolveu a wallet chamada Tivo. Nativo. Você pode receber em Bitcoin imediatamente e ele recebe em Bitcoin e imediatamente ele converte para dólar caso você não queira ficar com Bitcoin. É tão simples quanto isso. Você recebe imediatamente. Então não é que o governo falou, cara, você tem que você tem que receber e se vira. Não. Ele falou, cara, você não quer ficar com Bitcoin? não fica, mas receber. tá aqui a ferramenta para você receber em Bitcoin e assim, né? Como que é Despa? Essa conversão no caso é a venda na exchange ou algo, govern algo governamental? Ele converte na hora para você e deixa seu saldo travado em dólar na própria wallet. Então essa ativo, ele assim que você recebe o Bitcoin nativo, imediatamente o cara pode deixar o saldo Melhor em dólar. Do mundo. Oh. Valeu, obrigado, Xavier. Tamo junto. Brigadão. É. ah Tem como usar o wallet se a pessoa não tem smartphone? Não tem ainda. Não tem ainda. Né? A wallet, por enquanto, é só para smartphone. E... Mas é que eles, eles, eles partem do princípio que se o cara é um comerciante, ele tem uma loja. Uma loja muito provavelmente vai ter, já que grande parte da população possui smartphone, né? Possui smartphone lá em El Salvador. E é mais, como, como, você, como a gente viu aqui, tem mais, é, mais smartphone do que conta em banco. Né? Mesmo no Brasil. Putz, cara, tem muito mais smartphone no Brasil do que conta em banco, provavelmente. Muito provavelmente. eu tinha visto aqui é eu não vou ter a mão agora, mas a gente tinha visto uma estatística sobre a quantidade de aparelhos celulares no Brasil, obviamente, mesmo considerando uh, as pessoas que não têm tem alguma coisa eu acho que é da ordem de grandeza de 2 a 3 celulares por cidadão no Brasil é alguma coisa bizarra nessa dessa grandeza. Tá? Uma coisa que aí eles fizeram, eu achei errado no lançamento, mas agora já estão corrigindo. Já, aliás, já corrigiram. Né? A primeira versão que foi para a loja, ela só aceitava em celular top tier. tava só nos celulares mais, mais bam bam bam. Eu sei lá que caca que os desenvolvedores fizeram que setaram. Porque quando você faz um aplicativo, você seta a retrocompatibilidade com quais modelos ele vai ser. Ele vai, esse app vai ser compatível? Quantos modelos para trás esse app vai ser compatível? E os caras quando fizeram tava compatível só com os top tier tanto da Apple quanto da, da Android. Eu acho que inclusive tava com o tava com ele acho que é, Samsung era o celular top tier da Samsung ainda por cima. Isso foi na primeira noite. É, acho que na primeira semana os caras já corrigiram isso e botaram retrocompatibilidade com uma porrada. Tanto é que uma das vezes que tirou do ar, o próprio Buquele colocou num Twitter, falou, oh, hoje vai ficar em manutenção entre uma e tanto, porque a gente tá corrigindo e vai tornar ele compatível com outros, outros dispositivos. Porque realmente os caras tinham. Tinham feito caca. Tinham feito caca no lançamento, né? E aí, ficou fora do ar também, a gente viu, né? Lançamento, ficou fora do ar, a gente acompanhou. Os caras fizeram várias, várias cacas, né? 424 milhões de dispositivos. É isso que você colocou? Então, são mais ou menos dois por pessoa no Brasil. Considerando que pessoa, tem um monte de gente que não tem. Tem famílias aí que tem um celular para a família inteira, né? Para a família toda. 440 milhões de dispositivos, cara, é, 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 pô, é dispositivo pra caramba, né? A, a Ana colocou ali, mas Ed, tem como usar o Wallet se a pessoa não tem... Ah, não, tá, beleza. Porque então é um os celulares mais simples. É, no, no, no celular só de SMS, não, precisa ser um smartphone. Mas um smartphone barato deve comportar. Os celulares hoje, os apps de, de, de Android e de iPhone... Putz, comporta tipo eterno praticamente, né? App Crypto. Funciona um monte. Ah, o Tuco né? perguntou, me pergunto quantas empresas estão fazendo uso dessa função e quantas estão deixando em Bitcoin? Ah, não tenho ideia, Tuco. Aí, cara, eu acho que a gente vai ter que esperar aí pra ver se vai sair esse número. Eu não sei. Não sei. Não tenho ideia. Vamos continuar aqui. Vamos continuar aqui. É, é curtinho, é curtinho. A gente já tem 10 minutos aqui. Concerns. As President Bukele pointed out, while merchants will need to accept Bitcoin, they are not oh. forced to hold it. He also said a dedicated government fund will be created to allow the instant exchange of Bitcoin into dollars. Other analysts even say that Article 7 is necessary to make the law effective. From an economic point of view, if if you don't guarantee that some form sort of money will be accepted then probably it won't be demanded it won't be accepted so you have like a, this uh, chicken and egg problem uh, is where people start accepting this and then of course it will become alert. The idea of making Bitcoin a means of exchange is not totally new in El Salvador In the small coastal town of El zonte Bitcoin has already been used as a currency for a couple of years. Here, locals use Bitcoin apps to buy goods and services and even pay salaries. Rosalina Franco, the owner of a local grocery store. Então, olha só, os caras já estão usando numa cidadeca há anos, anos antes da da lei ser colocada em vigor. Os caras já estão até pagando salário em Bitcoin numa cidadezinha. O Storp foi um dos primeiros a embraçar si a nova currença. Eu perguntei ao que vinha a dizer, é verdade, se a moeda essa. E eu vou para cambiar depois. Como vai cair isso para telefone? O experimento de El Zonte começou em 2019. when an anonymous donor from the us started sending bitcoin to local nonprofits the donor's goal was to create a sustainable bitcoin economy in el sante since then local merchants have largely profited from the bitcoin price surge in late 2020 E este tempo que ha sido de crise, eu he logrado vender. Ha sido benefício para mim e para os muchachos que han recebido também, verdade? Essa moneda. Extending the expense. <laughs> a galera, galera, pelo jeito, fez uma grana. Pelo jeito, fez uma grana, hein? Se, né? Falou que não vendeu, e vendeu no momento de crise, aí teve que vender. E, cara, falou que a galera lá fez lucro. Olha só assim tem um, a grande questão é a visão de curto prazo e a visão de longo prazo né é óbvio que quando o cinto aperta cara você vai você vai ter que se resolver né quando o cinto aperta você vai ter que se resolver mas se você consegue deixar um pouquinho guardado aí para um tempo né poxa pode ser cara pode ser que dê muito certo e você um pouquinho vai te sustentar, vai te dar uma força, vai ser aquele daquele momento em que a dá uma crise, que dá uma dor de cabeça, de repente você tem alguma coisinha guardada lá para, né, para te dar um suporte nessa hora. De repente te ajuda. Não significa que vai te ajudar todas as vezes, mas pode ser que tenha uma grande probabilidade. Country of 6.5 million people won't be an easy task. Internet penetration in El Salvador is among the lowest in Latin America. Most people lack education oh, about blockchain and blockchain technology. A recent survey shows the majority of local entrepreneurs are highly skeptical of President Bukele's Bitcoin law. <laughs> pois que funcione, mas aqui a casa se baixa, não sabemos, não sabemos, porque nos vai custar um pouquinho e teria que o governo ajudar-nos em porque não muito le vamos entender. Olá, aquele lance que volta do dia zero, né? Cara, aí os caras realmente pecaram, não fizeram um trabalho de educação da população Desde o dia zero, desde que o Bukele avisou, tipo, fez aquela apresentação, né? É... Aquela apresentação no Bitcoin 2021, no evento, não teve aparentemente nenhum movimento massificado de educação e conscientização da população sobre o... como utilizar o Bitcoin, o que ele representa, por que eles estão fazendo aquilo. E eles abriram uma oportunidade gigante para a oposição cair de pau e pedra e mobilizar a população através do medo. Né? Do medo de perder dinheiro, do medo. Assim, tudo que a gente não conhece, a gente tem medo. Tudo que a gente tem medo, a gente primeiro repudia. Né? Então isso é um grande erro. É um grande erro. Né? Pegar a população, obviamente, muita gente. É, da população que deveria ser informada aparentemente não é a gente vê isso no nosso dia a dia e aí você pega aquela aquela galera mais simples ainda é, infraestrutura acesso à internet eu acho que vem com o tempo também Ana eu acho que vem com o tempo isso aí é eu acho que é parte a, a acredito esperamos né esperamos esperamos que seja parte de um, um plano né aí de, de expansão, de adoção tal, que é, como ele mesmo disse, criar o um ambiente para que isso aconteça de maneira natural, né? Mas é um país pequeno, né? São 6 milhões de habitantes. Aí fala um país pequeno, 6 milhões de habitantes, aí eu olho para a Estônia, né? Com 1.3, né? Eu estou aqui numa, é tipo uma cidadeca, né? Se chegar, pro, provavelmente Campinas ou Sorocaba se pantem mais gente. Se bobear, tem mais gente. Que aqui. THE oh, ADOPTION OF BITCOIN. 1,500 BITCOIN ATMs OVER A gente viu isso aí, né, da FINA. A gente acompanhou aqui no Morning Crypto os caras confirmando os planos de colocar é, 1.500 ATMs de BITCOIN em El Salvador. Sabe o que pode acontecer se eles colocarem mesmo esses 1.500 ATMs? Acredito eu que mesmo o pequeno comerciante fala assim, putz, o cara não, tá num lugar lá, não tem internet, não tem, sei lá, mas botou lá, porque naquela, vocês viram o bairrinho ali onde colocaram uma, um ATM, cara quase chão de, de terra batida, né? Se a Atena coloca esses uh, ATMs e os ATMs estão amplamente difundidos em El Salvador, assim como o governo tá colocando, a Atena também coloca mais e tal, mesmo que o cara... Não tenha por algum motivo... Falar que eu tô sem conexão com a internet... E não tenho como aceitar agora... Você, já, isso acontece comigo direto... Já várias vezes... fala Putz cara... Eu não tenho troco... Troca, troca o dinheiro ali... Ó, vai na lojinha aqui do, do fulano... Ele troca para você... Ou então eles viram para mim e falam... Oh, tem um caixa do banco... Aqui do lado... Vai lá no banco e saca... Né? Quantas vezes cara... Quantas, quantas vezes eu não fui em feira... Na liberdade e a galera não aceitava uma nota eu tive que trocar a nota em alguém ou ir até o caixa eletrônico ou chegar o cartão de crédito não está passando aí fala não cara aqui não tô aceitando o cartão vai até o banco ali e saca e aí você vai até o banco e saca então assim esse tipo de coisa ela não vai ser um impeditivo eu tenho esse cara assim eu eu quero crer que a polícia não vai levar por exemplo aquela senhora lá daquele daquela, daquele barzinho Presa, porque ela chegou para um cara e falou: "Cara, eu tô sem internet, não tenho como receber aqui. Ou eu, eu tô sem celular, não tenho como receber o, o Bitcoin. É, vai até o ATM. Aí o cara vai chamar a polícia para prender a, a, a senhorinha, cara. Eu não acredito que esse tipo de coisa vai acontecer. Eu acho que o ATM ele faz sentido, sim, André. Num lugar onde falta é, infraestrutura." O ATM faz sentido, sim, porque ele te possibilita a penetração, porque o ATM é 1 para N. Né? Então, o fato de ser 1 para N, ele pode ajudar na expansão em lugares onde você não tem. Vou dar um exemplo. Em, como que estão levando internet através dos satélites do Elon Musk para a Amazônia? Né? Aqueles satélites lá, para se comunicar com o satélite e tem internet, você precisa de o manter instalado em algum lugar. Então, como que você faz essa distribuição? Ah, lembrando, hein? Tem satélites do Elon Musk aí já cobrindo. Então, lá na Amazônia, eles estão rodando já um teste com, com o Elon Musk. Pegaram uma cidadezinha que não tinha internet, super, super retirada. Então você pega aquela cidadezinha, você instala o receptor com a antena que vai capturar lá, vai conectar nos satélites lá do Elon Musk. E essa cidade. E aí, esse receptor faz a distribuição via Wi-Fi aqui embaixo, tá? Então esse tipo de coisa, o ATM ele tem, ele tem quase que a mesma, o mesmo papel, digamos assim, um pouco menor, óbvio, não é um Wi-Fi, mas quando a gente está falando em mundo físico, a gente está falando que um ATM atende a muitas pessoas, né? Então eu acho que o papel do ATM assim pode, faz, pode fazer muito sentido. Uh, não tem taxa Takushi conversão de BTC para dólar não tem taxa o Salvador tirou todas as taxas e o Buquê está fazendo esse fundo para ajudar a garantir que eles serão capazes de fazer a conversão imediata é, de todo de todo mundo que quiser manter em dólar na wallet tá? então mas não dá para transferir entre celular e sem internet, não, não dá, não dá. Aliás, vamos lá. Os aplicativos, eles não estão preparados para isso. Dá, dá, tá? Dá para fazer, André? Funciona assim. Se o aplicativo estiver preparado, falando no protocolo do Bitcoin, porque o que que, o, o que é uma transação no Bitcoin? O que, que é uma transação no Bitcoin? Opa o que é uma transação no Bitcoin? Uma transação no Bitcoin é nada mais nada menos, de maneira bem simplificada, que uma mensagem é como se fosse um e-mail. Essa mensagem ela tem alguns dados: de mim para destinatário. Beleza? Quantidade, né? De mim, eu, Edilson, para destinatário. Quantidade x o que, que ele faz com essa mensagem? Você pega a sua chave privada e assina essa mensagem. Tá? Assina essa mensagem. Essa mensagem assinada com D, para e quantidade, ela pode ser colocada num arquivo TXT. Tá? Ela pode ser, a gente chama isso de Raw Transaction. Tecnicamente, obviamente, ela tem mais informações lá dentro, mas basicamente são as informações mais importantes. Esse arquivo txt, ele pode ir passando de mão em mão. Ele não precisa acontecer online. Pode acontecer até de maneira offline. Eu posso te mandar esse arquivo. No momento em que você tiver acesso à internet, esse arquivo, então, ele é enviado para a rede. E aí, a partir do momento que ele é enviado para a rede, esse conteúdo do arquivo é enviado para a rede... Vai passar pela validação dos nós até chegar num minerador que vai ordenar essas transações, colocar num bloco e aí o resto da história a gente já conhece, tá? Então, assim, a transação, a transação ela pode acontecer de maneira offline. Tá? A validação da transação ela só acontece a partir do momento em que você coloca lá na rede do Bitcoin e aí os agentes pertencentes a essa rede, nós, e validadores barra mineradores, que vão pegar e validar. Você tinha o saldo que você está dizendo que tem, tinha? Ele está disponível no momento em que essa transação foi para a rede? Estava. Beleza. Quem que é esse destinatário? O endereço do destinatário até tá compatível com essa rede? É. Então ele vai lá e, e, e atualiza o ledger. Que é o livro registro de entradas e saídas dizendo que saem tantos bitcoins da sua wallet e entram tantos bitcoins na wallet do destinatário. Tá? É, isso aconteceu só para exemplificar há uns morning cryptos atrás, eu não lembro exatamente qual, a gente comentou sobre o envio de uma transação de bitcoin para a Lua. A gente cobriu aqui esse assunto no morning crypto, como que aconteceu, a gente viu tecnicamente como que a galera fez isso tal. O que, que aconteceu? O pessoal utilizou é, rádio amador, equipamentos de rádio amador. Eles utilizaram a lua para refletir as ondas de rádio. E isso acontece no rádio amadorismo normalmente. Tá? Isso não é segredo para o rádio amador. O rádio amador, por exemplo, se você precisa transmitir alguma coisa para uma distância muito grande, onde a da sua antena não tem visada direta no destino onde vai chegar e não consegue empurrar o sinal. Então você aponta o sinal para a lua, a lua reflete e a outra pessoa apontando para a lua também consegue captar aquela, aquela transmissão, aquele sinal de rádio. Então o que, que eles fizeram com, essa, com essa, essa transação de Bitcoin que foi enviada para a lua? Sem internet. O, destina, o, o remetente utilizou um software e converteu aquela mensagem assinada para código Morse. O lado da recepção. Tinha um software lá que lia o código Morse de ondas de rádio. Então, como eles estavam na mesma faixa de frequência, apontando para a Lua, que utilizava a Lua como refletor, um fez a transmissão do sinal via rádio, o outro recebeu a transmissão via rádio convertida para código Morse. Nisso, que recebeu a mensagem inteira via código Morse, o software converteu ela para aquele texto de. É, para o texto da transação em si. Tá? Que é texto, é legível. Né? E aí, esse cara tinha internet, ele pegou e colocou essa transação na rede. Foi propagada para a rede e o saldo foi transferido. Tá? Então, é a mesma coisa. Poderia passar por Bluetooth? Pode passar por Bluetooth, pode passar por. Qualquer maneira que você conseguir se conectar. Ou você pode fazer download do arquivo de um lado e fazer upload do arquivo do outro. Então, assim, tecnicamente. É sim possível ter transações de Bitcoin offline. Agora, a validação dessa transação, ela vai ter que acontecer na rede quando alguém, quando tiver internet, coloca essa transação na rede e aí ela vai atualizar todos os saldos e tudo acontece, tá? Então tem até, por exemplo, uns dispositivos que você pode utilizar, é, chamado OpenDime. O OpenDime ele já é um dispositivo antigo, antigo. Ele não, não serve, não tem o OpenDime como hardware wallet, por favor. O OpenDime queima. O OpenDime está mais para um USB seguro do que um, uma hardware wallet como a Trezor, que é essa que a gente está sorteando aqui no canal. Mas o Open OpenDime tem uma coisa interessante nele. Você pega, você consegue mandar um, um, uma quantidade de bitcoins para aquele OpenDime. E aí você passa esse OpenDime de mão em mão. Então por exemplo, colocou lá 100 dólares 100 reais, 1 um, um real é que O OpenDime custa uns, uns 15 dólares Só ele, sei lá Então coloca uma quantidade X, qualquer E aí esse OpenDime Ele pode ir passando de mão em mão Quando a pessoa quiser sacar Aquele valor que está no Open, OpenDime, né? porque é verificável Inclusive o valor que o OpenDime tem É verificável, tá? o próprio dispositivo Te provê meios de verificar Você pluga ele no computador e ele mostra quanto tem Mas você não consegue alterar e não consegue sacar quando você quer sacar o valor do OpenDime, ele tem uma violação física. E aí você comprova que aquele saldo do OpenDime já foi sacado, já foi verificado. E aí ele fica inutilizado. Então, é interessante porque tem meios de você fazer transações offline via OpenDime, que já é bastante famoso, ou mesmo via software. O aplicativo poderia te entregar o que a gente chama de. É, raw transaction, né? A, a transação pura, lá a transação transação pura mesmo, né? Completa isso dá para acontecer. Bom, vamos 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 continuar. aqui que tá no finzinho? Opa, opa, opa! Tem que pôr na tela, né? Se não por na tela e não rola. Tela. Vai. Não. Also announced, $30 worth of BTC will be airdropped to all adult citizens. For this purpose, $120 million of state funds will be transferred to 4 million new Bitcoin accounts. To receive this money, people will have to download a government wallet, which, according to Bukele, will enable instant conversions of Bitcoin into dollars without any fees. Not party. President Bukele's plan is ambitious. Can he put in place the necessary infrastructure to generate meaningful Bitcoin adoption in El Salvador? Despite the challenges ahead, the Bitcoin community remains optimistic about the opportunities this law could create. I wouldn't even call these things barriers. Because uh, there are things in the way, <laughs> I would just call them speed bumps, uh, challenges, things that have to be dealt with. Uh, people have been willing to try and and experiment with this, and the experience seems to have been at least partly successful. In the following months, El Salvador will be a crucial testing ground for Bitcoin. In the eyes of the people, the cryptocurrency's usefulness has yet to be proven, and if mishandled, its introduction into the economy could cause significant financial stress. But if Bukele's plan succeeds, millions of people may benefit from a decentralized, censorship-resistant monetary system. And who knows? Other countries could follow its example. Will El Salvador be the spark that ignites the Bitcoin revolution across the globe? Here at Cointelegraph, we'll be following these events very closely. So stay tuned. And e the morning crypto, também, hey. né? Fique ligado. Fique ligado. aqui no Morning Crypto. A gente também Vai continuar acompanhando o andamento dos, do, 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 do Bitcoin em El Salvador. E aí, a possibilidade que a gente estava falando do fundo para poder converter é, o, com segurança, né? O governo poder fazer essa conversão e garantir que, como o presidente disse, se você vender uma, uma, alguma coisa no valor de 5 dólares, você vai receber 5 dólares. Que pode ficar na sua wallet em dólar ou Bitcoin, se você quiser. Mas se quiser converter, imediatamente 5 dólares o governo garante. Como? Fazendo um fundo para isso. Que fundo? Neste momento, o fundo de El Salvador já conta com 700 bitcoins. 700 bitcoins. Ele comprou mais 150 bitcoins. Fazendo piada. Falou, você... você... Ninguém te vence se você comprar o fundo. Presidential Advice. <laughs> Olha o cara, meu. Olha o... Olha o que o maluco mandou. Ele comprou, a gente... E o cara mandou na lata. A gente acabou de comprar o fundo. 150 novas coins. El Salvador agora roda 700... 700 bitcoins. E veio fazer piada ainda, tá? N ninguém, ninguém, te bate se você comprar o fundo. Presidential advice. Ora nomad, ora nomad, ora tá? Muito legal, muito legal. É, obviamente a tem gente destruindo, tem gente. Não é Twitter, né? Twitter a gente tem a, tem a limitação de até onde a gente leva a sério. E essa história toda foi coberta, foi coberta pelo Cointelegraph, foi coberta pelo Coindesk, foi coberta pelos, pelas mídias brasileiras, né? Todo mundo. Então... Ah, ele falou em BTC, não SATs. <laughs> é. Então é isso, galera. É o Salvador agora com 700 bitcoins. Comprou e o presidente ainda mandou presidential advice. Meu Deus, meu Deus, cara, que da hora, né? Esse vídeo que eles fizeram, esse documentário é bem legal porque ele é bem, eu acho que ele é bem agnóstico. Obviamente, ele foi feito né, na na A Cointelegraph, obviamente, sempre vai puxar sardinha para o mundo da cripto, não tem como não puxar, né? Porque é a base, Você sabe, que toda a mídia. Tem a sua ideologia que ela vai acompanhar, então. Né? Mas é legal que ele trouxe os dois lados, trouxe as pessoas, eu acho que eles foram isentos o suficiente para trazer pessoas do, de ambos os lados, né? Pessoas preocupadas, pessoas a favor, pessoas contra. E, e, e colocar isso numa balança. Né? Eu acho que foi um, um vídeo bastante equilibrado. Eu não tinha assistido, tá? Eu não tinha assistido, eu assisti agora o vídeo. Mas eu acho que foi bastante equilibrado. Eu gostei do conteúdo. Eu gostei do conteúdo. Os caras mandaram bem. Né? Mas é isso. Então, o que, que falta ainda para o Salvador? Que ainda não começaram. Uma política clara e estruturada de conscientização da população que está em atraso. Está em atraso isso já deveria ter ocorrido, já deveria ter iniciado. E pela leitura que a gente pode fazer desse vídeo, as pessoas, elas estão ansiosas, estão com medo por causa da falta de conhecimento. Se os ATM chegarem em El Salvador, se tiver uma educação adequada, se obviamente melhorarem E aí eu acho que é caminho é, O futuro é tudo conectado Melhorarem a infraestrutura de internet É imbatível É imbatível O link do vídeo Eu vou pôr já no chat Depois vai ficar na descrição Do Do vídeo E E, e Tá no Discord também já. Já foi. Já, já foi pro Discord também. Beleza? Nossa, indica alguém do marketing digital da Empíricos. <laughs> Meu Deus. Meu Deus. Já tem a segunda ou terceira maior quantidade de ATM de BTC do mundo? Eu tô sem o número. Eu não Eles sei o número não de... deve conscientizar a galera para dar mais BTC. KKK. <laughs> Ah, tem que conscientizar, cara. Tem que conscientizar sim. Tem que ter um trabalho de educação para explicar o que é aquilo. Precisa muito, precisa muito. Mas eu não tenho ideia do número. Eu, sem sombra de dúvidas, eu não tenho o número. Eu gostaria muito de ter o um número. Chama Betina, é, essa galera é boa. Chama, Cara, podia chamar um, os marqueteiros da Estônia. Podia chamar os marqueteiros da Estônia. Estou abrindo aqui: Nomad. Bitcoin Daily. Russia Central Bank, To The Digital Asset Exchange, Christie's Auction, El Salvador. Cadê, cadê o número? Cadê o número? Não. Cara, eu não consegui ver de cara. Ah, é, ou oh, ainda... de oh, numa dessa, semana manda, manda foguetão do Bezos aí, eu abrindo, ó lá. Olá, tá vendo? <laughs> Uma dessa que <laughs> é outra coisa que é dos russos, né? Tá, entendi. Bom, vamos vamos, vamos passar adiante, vamos passar adiante, ó. É, a gente ia falar também sobre o, o, os Estados Americanos mais preparados. Para criptomoedas. Isso aqui é muito legal. Porque esse CryptoHead. Ele faz um, um levantamento dos estados. E eles levam informações como. Número de ATMs. É, facilidade. Legislação. Eles têm um monte de coisas. Um monte de coisas. Tá? A data mostra que. El Salvador já ultrapassou o que Em número de ATMs. Eles colocaram 205 novos ATMs pra dar um boost nas transações locais É 205 mas a gente chegando mais 1.500 lá isso é muito bom isso é muito bom então vamos lá os top 5 crypto ready states Califórnia Califórnia a gente já viu esse esse índice aqui já há um tempo atrás mas aparentemente não mudou muita coisa né? então a gente tem Califórnia Falando que é o estado mais preparado. E olha como a gente está longe. A base deles, a nota máxima é 10. E a Califórnia é o estado mais preparado, com 5,72. Podia ser um pouquinho melhor, né? Podia ser um pouquinho melhor. 5,72 de 10. Então os caras é, levantam, levam em consideração também as, o número de buscas que as pessoas estão fazendo lá, localmente na, no Google também. Ah não, aqui ó, os caras, bom, aqui tem, tá dizendo que só na Califórnia tem 2.473 ATMs. São 977 buscas relacionadas a cripto para cada 100 mil habitantes. Mas eles não têm uma legislação específica no estado. Interessante. Depois New Jersey, Texas, Flórida e Nova York. E é interessante que eu já viajei para Nova York só utilizando criptomoeda em 2017. E, cara, para mim lá foi uma maravilha, porque eu, eu pude, ah, Tudo bem que eu estava indo para consensos, né? Se eu precisasse de cripto em qualquer lugar, lá eu ia falar com alguém e ia conseguir me resolver, eu não ia ficar desassistido. Mas eu só usei criptomoeda em toda a minha viagem, até pizza que eu comprei na rua quando eu me perdi lá numa madrugada, né, em Nova York. E fui até visitar, meu Deus, esqueci o nome da loja. Think Geek. Oh, meu Deus. Tô ficando louco. Eu tô realmente, ó, tô ficando velho. Tô ficando velho. Eu esqueço das coisas. Think Geek. Ô, oh, isso, valeu e valeu, valeu pelo follow, tag, tá, tamo junto. O oh, Think Geek, cara, eu fui na loja da Think Geek que eu só só achei. Eu só achei porque eu me perdi no metrô em Nova York. Eu errei. Errei. É, é, é diferente o metrô lá. Não é que você vai no metrô e é um lado vai, outro vem. Você tá do lado errado, você sobe a estação e desce do lado certo ali e tá dentro da mesma estação. Não é. Cara, é uma estação só daqui vai, uma estação só daqui vem. Você desceu uma escadinha e já tá no pé do, do trem, do metrô. E eu errei. Errei feio. Errei feio. Nessa que eu errei feio, eu tive que descer porque eu fui parar numa estação que estava em manutenção e o trem não pa passaria de lá. Desci, desci num lugar que era para mim absolutamente além. Madrugada, eu não sabia onde eu estava. Aí eu saí andando e falei não, eu vim nessa direção, o Google Maps, né? Vou voltar até o centro, vou andar. Aí Nessa que eu estava voltando, apagada a loja, eu passei, cara, eu vi, eu vi a Think Geek. Eu falei, eu não acredito. Eu pinei no mapa e falei, eu vou voltar nesse lugar aqui. Eu vou voltar nesse lugar aqui. Gente, foi uma das, foi uma das trips mais felizes da minha vida. Porque eu comprava caixas de coisas da Think Geek e mandava entregar em casa. E aí estava eu de frente para aquele pra aquela maravilha, né? Perdida, é até tipo estrelinhas, cara, assim, nossa senhora. É, não, tem, não tive que voltar lá, meu Deus do céu, deixei minha vida na Think Geek lá, voltei cheio de tralha, né? Duas coisas que eu visitei em Nova York, a Think Geek e a loja da BH, cara, da BH Foto. Meu Deus, Deixa eu ver aqui que o que o, o, o Guiço tinha mandado, que eu não te ignorei não, Guiço, não te ignorei não. É, Ed, essa wallet deles aí é tipo a Exodus ou tipo a Coinbase? Esqueci o nome disso, são wallets que você tem o controle ou que são centralizadas. São wallets custodiadas, tá? Ela, A, a wallet que o governo promove, ela é custodiada. O governo controla o conteúdo da wallet. Não é o wallet não custodiada, aquela que as chaves privadas ficam com o cidadão, por quê? principalmente porque essas wallets elas têm integração com a Lightning Network, provida pela Strike, que é a empresa que está dando essa força lá por trás, lá e promovendo infraestrutura junto ao governo de El Salvador. Então, é, nesse estágio principalmente colocar uma wallet não custodiada na mão da população podia dar ruim. E eles só conseguem fazer aí. Porque, como eles estão garantindo as entradas, saídas, a infraestrutura, os valores, todos, aí eles conseguem fazer essa conversão aí. Mas a wallet está sendo tá sendo provida pelo governo. A wallet foi feita pelo governo de El Salvador. Você tem que fazer KYC. Você fez KYC. Se você é cidadão e adulto, você ganha 30 dólares em Bitcoin. E aí eles fazem essa conversão sem taxa de um lado para o outro, tá? E mais aqui, deixa eu só ver se tem mais alguma mensagem aqui no chat. Minha primeira vez em Londres foi loucura para andar de metrô, coisa de louco para quem nunca andou, É, Perde mesmo, perde mesmo. Ah, com as grandes exchanges cada dia mais alinhadas com a regulação estatal e cada dia mais parecidas com bancos digitais. É só questão de tempo, a reintegração de contas digitais com carteiras LN, tornando os ATMs obsoletos. Gaut. Não acredito que isso vá acontecer tão cedo no Brasil. Não acredito. Não acredito. Assim, gostaria. É coisa que a gente gostaria de ver. Mas eu não acredito. Por causa do Pix. E o, cara, o Banco Central, CVM, esses caras, esses caras do Tesouro, já deixaram claro que não vai ser tão fácil para a vida de, do, dos Bitcoiners assim, já daqui a um tempo, né? É difícil, difícil. Alguém disse é melhor que nada. Melhor que nada é, aí o governo pode, pode rolar do governo fechar o saque. Pode, pode, pode rolar do governo porque o governo controla. Tá, a Bipa... ah, é verdade. Isso o Nômade colocou ali no chat. A BIPA tem conta digital. Você é... pode... pode pagar com Pix para comprar com eles e transferir para LN automaticamente. É isso, Nômade. Eu não uso BIPA, mas ajuda a gente aí. A BIPA é uma wallet brasileira aí, legal, legal. É, mas eu acho que aí vem de uma outra linha, né? Eu acho que é uma, uma, uma wallet que ela nasce cripto. Me corrija se eu estiver errado. Ela nasce cripto e integra as coisas do mundo tradicional. Não é uma wallet de uma fintech do mundo tradicional implementando Lightning Network cripto. Não é isso? Por exemplo, nasce BTC, não cripto. É, nasce BTC, é, não cripto. Sim, é, exatamente. Ela nasce, ela nasce BTC, nasce Bitcoin, e integra coisas do mundo tradicional. É muito difícil, quase que improvável, uma fintech, por exemplo, pensar numa, no New Bank da vida, colocando uma lightning network, né? É wallet boa para todos nós, isso é o wallet open source não custodiante, né? Só que a gente entra na parte de usabilidade. As melhores wallets hoje, as melhores em usabilidade são custodiadas, né? São custodiadas. Tá. Bom, então continuando aqui, os caras fizeram a análise, né? Então trazendo aqui Número de buscas, crescimento ano a ano, buscas por 100 mil usuários, cripto ATMs, ATMs por 100 mil usuários, pessoas, né? ATMs por 10 mil é, milhas quadradas e por aí vai. E a Califórnia realmente ela fica no topo da lista. Se a gente buscar por número de ATMs, é esse aqui, né? Esse aqui, ó. Vamos ver por número de ATMs. Caraca, e número de ATMs é a, é a Califórnia ainda. ATMs por 100 mil pessoas. Bom, aí é relação, né? A, a Virgínia deve ser menor, bem menor que, que a Califórnia. Aí tem três, tem, tá na frente. Leis, cripto. New Jersey, New Jersey tá na frente em número de leis. Caraca, 1.048 oito. Para que tudo isso, gente? Minha nossa! Para que tudo isso? Caraca! 1.048 projetos de lei ou play sancionadas em relação a cripto. 1.048 no New Jersey. Precisa mesmo tudo isso? Dá para simplificar, não, cara? Nossa, nossa. Não, aqui é cripto ATM, eu tô viajando. Não, não, apaga, apaga, patetada, patetada. Não, não, aqui, ó, cripto ATM por, por 10 mil milhas quadradas. Não, apaga, apaga, viajei, viajei. É Bills aqui, ó, 8 em Nova York. Ok, ok, Oito. 8 projetos de lei, assim, dá para entender, dá para entender. Aceitável, vai. Aceitável, a gente talvez dê para conviver com isso. Tirando a, a, a BitLicense de Nova York. Nossa, cara, que patetada. Que é isso, mano. Tô no lugar errado. Aqui tô olhando aqui. Não, não é possível, cara. Como que tem 1040. Não é possível. Aqui eu ainda marquei o bagulho, cara. Eu viajei. Viajei. Animalmente. Esse simbolinho aqui é esse. Não, é aqui, ó. Então vem Nova York, Kentucky. Wyoming. Olha só o Wyoming em terceiro. Dakota. E Califórnia não tem. E Califórnia não tem. O que mais aqui? Só isso. Tá, beleza, oito. Não é bom? Não é bom, oito. Podia ser menos, mas. Ok, vai. E aí de todos os estados. Eu vou colocar o link no chat. Vou colocar o link no chat. Errei, errei, nossa cara, errei, errei, errei. <laughs> é. Bom, continuando aqui sobre sobre cripto exchanges é, fazendo acordos e chegando mais próximo dos reguladores. Olha só que interessante. Um cara veio na no Twitter e postou. A Coinbase, a gente já tinha visto que a Coinbase estava fechando acordos com o governo americano, né? Mas eles estão publicados o cara foi lá fazer a busca. O cara foi lá fazer a busca. Olhe só vocês: a Coinbase fechou acordo de mais de um milhão de dólares com a imigração. Por quê? Porque eles vão fornecer ferramentas para identificar as pessoas para identificar as pessoas e fornecer informações sobre criptomoedas das pessoas. Quem? Imigração. Vamos ver se a galera conseguiu entender o que isso significa. Significa que no momento em que você for entrar nos Estados Unidos, que você colocar seu nome, seu passaporte na imigração, os caras vão puxar o seu histórico de transações de transações em criptomoedas. Utilizando os sistemas internos da Coinbase de AML e KYC, talvez. Que os sistemas que eles estão utilizando estão conectados. Tá? A Coinbase não tem um sistema que é só dela, ela está integrada. Ela está integrada com uma, uma Chainalytics, está integrada com uma Elliptic e outras. É isso que eu, é, é essa a notícia. A notícia é que os caras fecharam um contrato de mais de um milhão de dólares, 1,36 milhão de dólares com a Coinbase para integrar os serviços de pesquisa que a Coinbase tem. E cara, imagina você entrega o seu passaporte e no momento em que entrega o seu passaporte os caras. Hip, né? hippie, né? E os caras para ter informação se vai te deixar entrar no país, cara. Baseado no que eles encontraram, porque olha só, para vocês terem ideia do nível, vamos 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 lá. Exchanges brasileiras. Todas as exchanges brasileiras utilizam serviços de EML dessas empresas que fazem rastreio de criptomoedas, Elliptic, Chain Analysis ou todas, ou integra todas. Não precisa ter conta na Coinbase. Não precisa ter conta na Coinbase. Esses caras todos trocam informações com esses sistemas de maneira automatizada. Então, existe sim a possibilidade e, aí, e além de tudo. Todas as suas transações com criptomoedas são entregues para o governo brasileiro. Tá? Significa que a qualquer momento que você for tentar dar entrada num país e pegarem seu passaporte, eles estão te rastreando também sobre o que você tem de criptomoedas ou não. E se o cara virar para você, imagina que você entrega o passaporte e o cara manda assim, Quanto você negocia de criptomoedas por mês? Erra a resposta pra você ver. <laughs> você tá no Borders, amigo. Você tá no você tá, na, você tá lá no, na, na. Na. Naquela. Na frente daquele policial gigante lá, mano. Que você. Tudo que você não quer nessa hora é ir pra, ir pra salinha. Você não quer ir pra salinha. E aí? <laughs> pois é, pois é, mano. Eu acabo de ser das. <laughs> é, e e para visitar não precisa se mudar o banho dos campeões, você não precisa se mudar para os Estados Unidos. Você pode só querer visitar. E essa provável pode ser que seja só a primeira, só a primeira. Sabendo que Coinbase está fazendo isso com os Estados Unidos, você acha que Brasil também não? Coinbase está tentando entrar no Brasil há anos! Há anos! Tá? Até escritório CNPJ a Coinbase já tinha no Brasil, pra quem não sabe. Tá? Pra quem não sabe. Você acha? Você acha que num momento desse não vai ter troca de informação pra lá e pra cá e o, o, cara, o cara te convidar a fazer uma pergunta para você dessa? Fala... Aí você vira pro cara e fala: Não, cara, não, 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 não tenho criptomoeda. Né? Aí o cara falar, ah, não? <laughs> então vamos pra salinha. Não, mas já foi pra salinha. É chato, cara. É chato pra salinha. Eu não fui ainda, mas é chato pra salinha. Né? Pois é, cara. Então essa, essa é outra novidade do dia de hoje. Né? Coinbase fechando o contrato com a para baixo bino de cilada, dedão para baixo, celubino de cilada, cara. Então preparem-se ao ir para os Estados Unidos caso lhe perguntem se você possui criptomoedas ou não, ou se você conhece, se você sabe tal. Não dê uma de Miguel falando assim: não sei o que é isso, não sei do que se trata. Está aqui a prova de que os caras vão saber sim. E a pergunta não virá à toa. Não virá à toa. Tá? Ah? Não virá à toa. Certo? Então, meus amigos. Souberam primeiro onde é que morna em cripto, cara. A gente traz informação, traz desgraça, traz tristeza. Na segunda-feira a gente, a gente tem coisa boa. Começa com um videozinho feliz, né? E aí a gente já engata a pancadaria na sequência. Né? Pois é, pois é. Tá. Na Turquia, vamos falar de mais pancadaria. Na Turquia, acabei de ver, vou um pouquinho antes aqui da, da live, tá? A gente está em guerra com o Bitcoin, direto na na lata na Turquia. Então, se você, se você, se você quer para a Turquia Talvez lá na Turquia também não seja um bom lugar para você se mudar se você quer um lugar crypto-friendly, porque aqui os caras foram diretos, diretos. O Presidente da Turquia já mandou. A gente está em guerra contra o Bitcoin. Aí vai o engraçadinho perguntar o presidente: Ah, então o Ethereum pode, né, o presidente? Pode, ir Nano? Porque Nano é menor. Nossa, mano, não, né? Não, nossa, não, não. Minha nossa. Que é isso. Né? Mas, cara, olha só. Por quê? Por quê que ele está em guerra? Isso é, tem uma, levanta questões, questões filosóficas para a gente discutir. Hein? Por que em guerra com o Bitcoin e não em guerra com o resto? Porque a missão, a visão e o porquê dessas criptomoedas existirem são absolutamente distintas. O Bitcoin cria disrupção. Todos os filhos, primos, parentes, a partir do Bitcoin, vem com uma proposta diferente. Você não tem a, a briga que o Bitcoin comprou, né? Você não tem a briga que o Bitcoin comprou. O Bitcoin traz a verdadeira é, disrupção. Esses caras, eles têm medo do Bitcoin. Esses caras não têm medo das criptomoedas. Eles têm medo do Bitcoin, do que o Bitcoin representa. E do poder que o Bitcoin traz para as pessoas. As outras criptomoedas, elas trazem a maioria massiva delas. Traz melhorias do modelo tradicional. O Bitcoin traz disrupção. Então, né? Pancadaria. Vamos mais pancadaria? JP Morgan. JP Morgan fazendo o seu papel de sempre. Dizendo: nossa. O valor, valor justo para o Ethereum tinha que ser 1.500 dólares. Olha, JP Morgan deve estar tá se entubando, deve estar entubado de Ether até as tampa para mandar uma dessa. Não é a de graça. A gente já viu esse. A gente já... É um filme que a gente já assistiu várias vezes. Só troca os números e os nomes. Ah, mas o filme é o mesmo. Não muda a história. Tá? Então, aqui, ó. Então, assim. Tenho certeza: JP Morgan se entubando dizendo que tá super sobre... é, supervalorizado, Tá? Então, assim, estão se entubando estão se entubando. Vamos continuar falando de governo. Vamos trazer mais pancadaria. Vamos trazer mais pancadaria. Vamos trazer mais pancadaria. Os senhores sabem que a Original My foi a primeira startup brasileira a criar uma parceria com o cartório para fazer a autenticação de documentos. Então, é, principalmente por causa da, das tecnologias que a Original My usa, blockchain, e tal. A gente conseguiu fechar essa parceria com o cartório é, Azevedo Bastos, lá da Paraíba, onde a população brasileira, a partir desse momento, poderia, da sua residência, autenticar um documento digital de qualquer lugar. Por quê? Porque a lei que determina a autenticação de documentos, ela, ela é válida para todo o território brasileiro. Você não tem territorialidade. Você não precisa. É, autenticar um documento no cartório da sua cidade, do seu cartório do lado da sua casa, né então a gente criou esse, a gente fez essa integração em 2018 essa integração ela foi feita dentro dos parâmetros legais sem sombra de dúvida é, tinha uma Advogados, um monte de gente fez a documentação dizendo cara é válido perante a lei brasileira, Paraná, porque a gente não queria treta, né? A gente não queria treta. Então a gente fez, a gente lançou. Uh, os cartórios, sabe? Vocês sabem melhor que ninguém que os cartórios perseguiram a gente durante muito tempo no Brasil. E eu venho aqui trazer a triste notícia de que os caras ganharam mais uma. Ganharam mais uma. O Cartório Azevedo Bastos. Devido a um processo requerido pelo Colégio Notarial do Brasil, né, tem o número do processo aqui. Esse processo eu procurei na internet, o conteúdo do processo eu não tive acesso, não consegui achar no CNJ. Então entrou com um processo no CNJ, Colégio Notarial do Brasil, para dizer que. para sus, suspender imediatamente o serviço. Para vocês terem ideia, eles alegam que se você quiser continuar fazendo o serviço de autenticação de documentos digitais, pasmem. Se você quiser ter o seu documento autenticado digitalmente, você tem que apresentar o documento fisicamente num cartório. Eu não consegui ler, mas foi o que eles passaram pra gente. Tá lá na solicitação. Então tá aí o número, tá? Quem for advogado conseguir essa informação no CNJ, ela vai ser muito bem-vinda. Pode compartilhar lá no Discord com a gente depois. Eu gostaria de saber mais. Né? Você não consegue pesquisar esse processo não, no site do CNJ, embora o processo devesse ser público, não conseguimos. Mas o Colégio Notarial Brasileiro conseguiu uma e a gente teve que suspender o serviço por causa deles. Eles conseguiram uma. Eles é porque por causa da territorialidade regionalidade que, que é prevista uma autenticação feita no cartório da Paraíba, ela é válida no Brasil inteiro. Né? Não é O passado continua válido. O passado continua válido a partir de agora. Né? E aí os caras. Ah, desde, desde sempre, de, desde que a gente anunciou, a gente anunciou a parceria, o Azevedo Bastos tomou seis processos dos colegas. Colégio Notarial do Brasil, né? E a gente foi com uma ligou-opinião, com tudo certinho tal. Então é que eu comunico uma, uma coisa triste para a população brasileira. Você até até sexta-feira, até quinta-feira, até dia 17, né? Você poderia ser quem, quem fez, quem fez uso desde 2018, quem fez uso durante aí três anos, né? Ficou muito feliz e, e muita gente, muita gente se beneficiou da possibilidade de autenticar um documento remotamente num cartório sem precisar ir até o cartório. E os caras conseguiram fazer de maneira que ou você faz pela central que eles colocaram no ar, ou você vai ter que levar a cópia física para que ela seja digitalizada num cartório para ser autenticada digitalmente. É... inacreditável. Inacreditável. Todas as autenticações que aconteceram permanecem válidas. Mas daqui para frente, o serviço está suspenso. A gente vai tentar ver se existe alguma maneira de reverter. O cartório tá vendo também. O cartório já fazia autenticação digital há muito tempo. Há muito tempo, né? E Vitória dos caras. Vitória dos caras. Pois é. Né? Então a gente vai. A gente, sim, o serviço em blockchain continua. O serviço em blockchain continua, sem sombra de dúvidas, original. Mas continua com autent... Não é autenticação, né? a gente faz certificação de documentos em blockchain. A gente faz certificação de documentos em blockchain. Por que a autenticação? Porque a autenticação quem faz é só o cartório. Os caras fizeram a gente alterar. Já contei aqui, o nosso site tinha um campo login e registre-se. Né? Qualquer ser pensante, registre-se. É para você se cadastrar, se registrar na plataforma. Os caras fizeram a gente trocar registre-se, porque quem registra é só o cartório. E aí a gente, teve, a gente trocou para cadastre-se. Até isso. Até nisso, né? Então, agora veio essa, essa determinação aqui via CNJ, os caras pegam pesado. Como eles não podem trocar a lei federal de territorialidade da autenticação, eles trocaram para que uh, você faça ou pelo colégio notarial, pelo sistema do colégio notarial, ou... Você vai ter que levar o seu, seu documento digital até o cartório para que ele é materializado, para que eles façam a autenticação digital. É isso, é isso. Creiam, este é o Brasil que nós enfrentamos. Esse é o Brasil que nós enfrentamos e, cara, é uma luta constante. É, Celo. Então eu não tenho, eu não tenho informação do processo. O, o cartório lá tá utilizando as vias dele lá para reverter, tá? Mas só o fato do colégio notarial fazer isso já mostra já mostra que que é o é, cara? É uma palhaçada, né? É A palhaçada tem um vídeo. Eu não tenho o link do vídeo, mas tem um vídeo da atual presidente da, do colégio notarial recente do ano passado. Para se assim, não, é, original Mile, o Edilson até a, a, Até que ele insistiu bastante. <laughs> até que ele insistiu bastante. Tem cartório na Estônia. Tem cartório na Estônia. Sabe para que serve o cartório na Estônia? Para fazer a transferência de casa ou para casar. O resto você faz tudo digital, cara. Tem 87 cartórios na Estônia. Toda. E, e você só usa o cartório basicamente. Se você, se você for dividir a sua participação societária, lá você tem que assinar um documento no cartório também para registrar imóvel e para casar. É para isso, basicamente, o cartório aqui. O resto é tudo digital. Tudo digital. Cartório é, é para isso, basicamente. Em toda a Europa você utiliza a sua identidade digital, o cartãozinho que o governo provê com a sua identidade digital. É o CPF do Brasil. Com a diferença que aqui é fornecido, né? E aí você pode fazer tudo digitalmente. 99% dos, dos serviços é, públicos aqui são, são digitais já. Então, assim é triste. É triste. O serviço funcionando ajudou, cara. Ajudou muita gente. Esse serviço ajudou muita gente, mas muita gente, tá? No Brasil e por causa de uma palhaçada dos caras, ó. Os caras têm carta do, da Corregedoria Geral de Justiça do Tribunal da Paraíba, mano. Tem, tem. É, é temporário. Eu tenho certeza que é temporário. Mas é para dor de cabeça, cara. Tempo para tempo na Estônia. Cara, você resolve algumas coisas, você vai na imigração, assim, lá até tá na polícia, vai na delegacia, assim, pra coisa que você precisa fazer fisicamente, por exemplo, vou aplicar para a, a, a residência temporária, aí vou pegar o meu visto, aí você vai lá. Mas é assim, cara, você vai lá, pega um ticket, o policial te atende lá em tanto tempo, e depois você volta. Se precisar pegar documento, né? O visto da Miriam, eles pegaram o passaporte, né? Visto da Miriam, pegar o passaporte. Aí foi lá, é, entregou lá o passaporte e tal. Ele se deu uma cartinha dizendo que o seu passaporte está retido. E aí depois você vai lá e busca. Com visto. Com, mas aí veio com ele carimbado, né? Veio com o visto carimbado. Tá, na, no consulado também dos Estados Unidos, para você pegar o visto, aí cê, seu passaporte fica lá um tempinho. Aí você vai retirar ou te mandou pra casa, né? É normal. Nada. Nada, zero estresse, é, é, tudo é rápido o serviço lá. Se precisa usar, pelo menos o serviço é rápido, né? Não é, não é demoradão. Então, cara, a gente vai continuar a luta. Pode ter certeza. Cansa, é chato, é Brasil, mas assim, foi a gente que fez, a gente que trouxe essa discussão para um, a gente sabe que Assim, os caras estão movimentando o que eles podem, mundos e fundos, mas a gente está tentando ajudar o nosso país de alguma maneira. Eles venceram essa batalha, não acreditam que tenham, tenham vencido a guerra. A gente vai continuar, a gente continua fazendo o que a gente sempre fez, até a hora que encheu o saco de vez, e aí já era. Porque, cara, como dá trabalho, como dá trabalho tentar empreender no Brasil e fazer alguma coisa de bom pela população. Cara, como dá trabalho e esse é um do tipo, um, um só, esse tipo de trabalho que a gente vai fazendo, cara. Salve, Edi. Parabéns por essa e outras iniciativas no Brasil. <laughs> Valeu. Siga mano. firme. Valeu, Peter. Valeu, cara. Mas os caras, os caras, os caras dão trabalho, mano. Isso é Brasil estão vendo aqui porque ó, estamos compartilhando a realidade brasileira, isso é realidade brasileira, toma na cara brasileirinho isso, isso é a burocracia brasileira, é o status quo tentando se manter a diferença é que a gente, se a gente tivesse né, meios de investir eu... <laughs> valeu era, deixou deixou uma sub de gift aí ó. É um do Tessarolo, agradece aí, Gabriela, cara. Agradece aí. Deixou, deixou um, um gift, ganhou, um, ganhou uma sub de gift e, e poderá participar da, do sorteio da Treasure One que você vai ver aqui, ó. Aqui, aqui do lado. Aqui, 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 aqui. Consegui acertar a seta, aqui, ó. A gente tá com 79 de 150. Estamos em 53%. 53%, né? Então... e deu um resub ainda. Valeu. Tamo junto. Dois meses. Brigadão, Gabriela. Gabridão. Vai, Eu Não consigo nem falar. Tô, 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 tô atordoado com essa notícia aqui. Tô atordoado com essa notícia. Gabriela, obrigado pelo sub. Tamo junto. O tá? ah, que que mandou aqui? Um dia todo mundo vai cair na real cartório não certo... Eles têm um papel social importante, principalmente pelo Brasil ser muito grande, tá? 269208. Tem locais no Brasil que, cara, os caras são super importantes, tem um papel social. Assim, tem, um, tem uns buraquinhos no Brasil que, cara, não chega tecnologia, não chega computador, não chega nada, cara. E aí é só o cartório, que tem uma super penetração. Mas no mundo de digitalização o papel deles tem que ser revisto, o modelo tem que ser revisto, sem sombra de dúvidas. E os caras não querem revisar. Eles querem criar modelos digitais que não fazem sentido muitas das vezes. Não fazem sentido muitas das vezes, né? E essa iniciativa desse central, dessa central, vocês têm ideia o colégio notarial, ele não é um sindicato, ele não é órgão regulador. Gostaria muito de ser Gostaria muito de ser, tá? Mas não é, não é sindicato, não é órgão regulador. É uma associação. E os caras estão tentando empurrar um sistema centralizado que eles puseram no ar e obrigar que se for digital tem que ser através do sistema deles, tá? E vamos mais longe. Eles cobram pedágio para os cartórios usarem o sistema do colégio notarial, tá? Eles cobram pedágio dos cartórios para poder usar o sistema do colégio notarial. E eles estão tentando de tudo para empurrar o sistema deles. Então, é uma associação. Obviamente, são donos de cartório que tocam, né? E querem tirar dinheiro em cima dos outros cartórios ainda. Olha só, você vê, é quem está mais alto vai fazendo caca na cabeça dos outros que estão mais embaixo e, e tentando obrigar tentando obrigar a galera ainda a participar. Então isso aqui é Ah, sim. Ah, mas o o o 269208. Os caras, juro para você, em 2016 eu fui dar uma palestra no IB, que é um instituto que faz registro do registro imobiliário, por exemplo, registro, né? Esse imobiliário. O cara do cartório levantou a mão e falou: Cara, mas não existe burocracia, tudo dentro do cartório é muito rápido. O cara mandou essa. Foi streamado, foi ao vivo esse evento ainda pra eles, né? O cara mandou, cara. O cartório não acredita que, que seja burocrático e que as coisas sejam demoradas. Porque pra eles faz sentido, né? Quando a gente fala em, em velocidade, digitalização, combate à burocracia, pra eles eles. Não entendem para eles não existe não existe para eles não existe burocracia pra eles é tudo muito rápido super funciona eu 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 eu, eu me lembro que nesse evento eu falei não mas espera aí a maior parte da população brasileira. eu falei no evento falei uma maior parte da população brasileira. Acha que o cartório é extremamente lento e burocrático? Eu não consigo entender como que, para vocês, vocês dizem que não existe burocracia. Eu tô, eu tô do lado da população. Mandei alguma coisa. Obviamente, faz tempo, 2016, não, não sei se foram exatamente essas palavras, mas eu falei no evento pros caras. Eu, eu estava lá. Eu falei. para eles, não. É inacreditável, né? Inacreditável. Olha só, nessa tela aqui dá para você ter uma ideia. Esse cartório aqui. Quem toca o cartório CV do Baixo? O cartório foi fundado em 1888. Eu não consigo marcar aqui porque é um PDF. Tá? 1888. O que aconteceu no Brasil em 1888? Quem no chat me manda aí nos próximos 5, 10 segundos. O que aconteceu de marcante no Brasil em 1888? Eu quero relacionar esse ano com uma data histórica, com um movimento histórico no Brasil. Quem consegue? Eles estão puxando na memória aí que eu sei. Pode consultar na internet, não tem problema. Não, 1888, a Constituição, Irachide. A Lei Áurea, galera. Celo mandou bem. A constituição foi, foi um pouquinho depois aí, Rashid. A abolição da escravatura, a Lei Áurea. Este cartório que eu fiz a parceria foi fundado no ano em que a Lei Áurea foi criada, em que a abolição da escravatura aconteceu. Pra você ter ideia de quanto tempo os cartórios duram no Brasil, quanto eles são antigos. Esse é o primeiro cartório lá da Paraíba. Tá? Só que o dono do cartório hoje, pra você vê como é uma coisa familiar. Né? Ele vem passando. está dentro de uma família, tá na mesma família, tá? esse cartório. E o, o dono desse cartório é um cara extremamente à frente do tempo dele. Então, obviamente, a gente mete o pau na maioria dos cartórios porque eles são, são problemáticos em si. Mas esse cara, o dono desse cartório, ele vem digitalizando processos há 17 anos. E arrumando briga com os colegas, tá? O Valber, que é o titular desse cartório, ele que é, como eu disse, o cartório foi fundado em 1888, esse cara tá viajando. 1988. Eu estou falando de oitocentos em 80... 1888, Irachide, 100 anos de diferença aí, meu amigo. 100 anos. Olha a viagem, Irachide. Caramba, Irachide. É aí tá pior que eu, mano. É, manda um Firachide aí, galera. Que é isso? Eu tinha que ter um NFT do, do bloco com o Irachide mandando uma viagem do tamanho de um bonde de 100 anos de gap aí, mano. Tem algum emote pro Irachid Aí é Irachou Irashid. Caramba, mano. Não, agora caiu. Agora o Irashid caiu aí, ó. Nossa. Mas esse cara é um cara exemplar. Esse cara é o, o dono desse cartório aqui, super parceiro. Ele nos procurou lá no Google e falou assim, cara, o que a gente puder fazer de, de, de inovação? Trazendo, é, trazendo tecnologia e integração para o cartório, Edilson me ajuda o que a gente puder fazer, a gente vai ser parceiro, cara, eu quero vamos fazer alguma coisa. e a gente sempre teve iniciativas super, super saudáveis assim, o nosso relacionamento de parceria sempre foi fantástico, porque imagina o dono do cartório falou... Eu, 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 o, o Brasil não precisa ter 15 mil, 13 mil, 14 mil cartórios. O Brasil não precisa disso. O futuro não é isso. O futuro não é isso, cara. E eu venho, aí ele contou a história, né? O histórico mostrou o histórico dele, porque isso track record verificável, né? O cara trabalhando com tecnologia desde muitos anos e tal, e comprando briga, mas fazendo. É um, é um cara fazedor, é um baita de um empreendedor. E esse cara, ele veio. Eu falei, cara, eu óbvio que eu quero fazer alguma coisa se é para inovar no Brasil em relação aos cartórios por exemplo trazer autenticação de documentos para todos os brasileiros no Brasil a um custo barato e que o cara não precise sair da casa dele para autenticar um documento tamo junto vamos fazer vamos fazer e fizemos e fizemos tá? e aí a gente teve esse revés aí mas é eu falo, né? Vida de empreendedor, assim, a gente tem muito fracasso. Tem muito fracasso. Empreender é resiliência. Empreender é continuar apesar das adversidades. Parece bonito, né? Mas esse é o tipo de porrada que a gente toma e não são poucas. Tanto é que essa é uma das. E essa eu tô já fora do país. Tomamos muitas enquanto estava no Brasil ainda. Tomamos muitas, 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 muitas. Tá, Essa, essa é uma das. Tá, tanto é que a gente está aqui hoje na Estônia, tá? Não é por escolha. Eu nunca escolhi sair do Brasil. Eu nunca escolhi empreender fora do país. Eu não tinha a mínima pretensão de sair do Brasil, né? Mas o Brasil deu, deu essa força aí. E hoje a gente está aqui na Estônia. E essa é uma da, é a mais recente. Mais recente, mesmo, tá? Recente, mesmo. Hoje é dia vinte. Isso aqui é do dia 17. Entre quinta e sexta-feira tá resolvendo essas tretas aí. E vamos continuar tentando resolver aí. Saco. Os cartórios conseguem, cara. Os, os cartórios os cartórios conseguem. Os caras têm o dom. Segunda pancadaria, né? <laughs> que pancadaria pra uma segunda-feira. Ah, podia encerrar o Morning Crypto agora que já foi já de babuena. De pancadaria. Vou tentar passar pelos próximos tópicos mais rapidamente. Mas foi só pancadaria essa segunda... Cara, governo, minha nossa, cara. Que porra. Ai, vamos. Vamos que vamos, né? Vamos. Bom, vamos falar um pouquinho de prediction markets. Interessante, ó. Saiu um artigo aqui é, falando sobre como os, os prediction markets estão fazendo barulho nas eleições do Canadá. E aí a gente pode ter uma ideia aí de como que a coisa anda, né? Bitcoin per perdeu o fundo de 42.900, é, fiquem fortes, fiquem fortes aí. Quem? Quem? Eu acho que, acho que a gente pode até brincar, né? Maximalista de Bitcoin não olha preço, né? É, quem quem tá, quem é holder, quem é hodler, quem tá no Bitcoin não olha preço. Então isso aí é só é, é a passagem aí, faz parte, tá, Miojo? Faz parte aí, isso acontece, acontece. Então, olha só que interessante. O, é, então, eu, é o, o, o Buquê ele viu como oportunidade, né, Nômade? Buquê ele viu oportunidade, foi lá e comprou mais 150, né? A gente mostrou aqui. Então, olha que interessante: tem, uma, tem umas plataformas, para quem não conhece, tem uma plataforma chamada Polymarket. E ela tá ancorada na Polygon... Né? Cara... E, e aí você... É um mercado de previsões... É um mercado de previsões... E a galera montou lá... Diversas previsões... Em relação ao governo... Do Canadá... A única pena... Aqui... É que você... É... A galera fazendo previsões... Tal... No, no valor... Mas... Elas são fechadas... Você... Como um ser humano... Você não consegue entrar lá e colocar a sua previsão para alguma coisa. Tá? Mas olha que interessante. Aí você pode fazer previsão de mercados em geral. Por exemplo, a Amazon vai, colocar, vai passar a receber Bitcoin antes de 2022. Olha lá, a galera está fortemente achando que não. O IES está 5 centavos ainda. Né? Você, você usou o SDT na plataforma. Tá? Então os caras têm diversos mercados abertos em aberto. Uh, os Estados Unidos vai ter mais que 200 mil casos de Covid antes de outubro de 2021? Não. A galera também acha. É, o preço, é, o preço é, é, é variável. tá? Então, conforme a galera vai, vai comprando a escolha. O preço vai aumentando, então você sabe que a maioria da galera tá, tá achando que não. E sim, zero quatro, é, tá 4 centavos. Então você vai tirando um termômetro de sentimento da galera baseado nos mercados de previsão. Não são apostas, tá? Não é um mercado de apostas. É um mercado de previsões. Você faz uma previsão de que o pai da Britney Spears será removido ou desistirá do conservatorship até outubro de 2021. Você tem uma previsão de que o índice de desaprovação do Biden será de 49% ou maior em setembro de de até 27 de setembro. A galera acha que não, mas tem uma galera que acha que sim, né? E aí, preço da criptomoeda, o preço base, né, de chão aí dos CryptoPunks será maior que 100 Ethers em 1 de outubro. Olha só, a galera acha que não. Tem então uma galera que acha que sim. E transacionaram aqui um volume de 349 mil dólares. Pois vejam vocês. Pois vejam vocês. Tá? Então a galera vai de pouquinho em pouquinho fazendo as suas previsões, colocando a famosa pele em risco. Tá? Nesse mercado de previsões. E aí a galera começou a montar previsões sobre o o, o estado... Canadense. Olha só. O Partido Liberal terá maioria nas eleições federais de 2021? A galera aqui acha que não. Hein? Olha. Colocaram lá o equivalente a 47 mil dólares já, de pouquinho em pouquinho. A galera, então, massivamente aqui achando que não. Ah, que mais? O Partido Liberal terá a maioria das cadeiras nas eleições federais de 2021? A galera acha que sim. Olha que interessante que a galera acha que não vai ganhar. Não vai ganhar. Mas acha que vai ter a maioria das cadeiras. Aí é que vai ter a maioria das cadeiras, a galera concorda. Né? Mercado da mãe de nada, cara. É isso aí, Gaut. Mercado da mãe de nada. Aqui tem nove mil dólares, né? E por aí vai. Então, a Polymarket é um mercado descentralizado, com tudo acontecendo em blockchain, em tempo real, utilizando a Polygon, né? Utilizando o Polygon. Já esse outro aqui, que o próprio texto aqui da Coinbase traz, eu vou colocar para vocês, tá? O texto no chat aqui, se alguém quiser ver. Uh, tem outras referências aqui também. Ó. Esse aqui já, já é já é mercado centralizado. Tá? Esse aqui é mercado centralizado, onde a galera, a galera também faz suas previsões com centavinhos. Mas ela é centralizada, de madeira. Os caras estão querendo saber aqui. Ó, será que o Trudeau vai ser o primeiro ministro do Canadá nas eleições? A galera tá achando que sim, hein? A galera tá achando que sim. Mas tem outros mercados também, Red Hedgehog e outros. tá a ah, esses, esses estão listados aí no texto, se vocês quiserem dar uma olhada. Tá? Interessante, interessante. O mercado, principalmente o mercado, é, eles não chamam de apostas, né? eles chamam de mercados de previsão. Mercados de previsão. Por que não mercado de aposta Porque o mercado de aposta no mundo todo é extremamente regulado. E você toma tungada do governo, dos reguladores. Dos bancos centrais e taraná. Se você fizer mercado de aposta. Por exemplo, a aposta no Brasil, a aposta é controlada pelo governo. Você pode apostar na Mega Sena, que é controlada pelo governo. Eles detêm o monopólio das apostas. Né? Eles detêm o monopólio das apostas. E aí então surgiu uma oportunidade ao redor de todo mundo. Né? Aí no Ethereum. O Algor foi o primeiro mercado de previsão, de previsões que surgiu descentralizado com criptomoedas, né? É jogo de azar só se o governo vender. Governo, governo, governo pode, né? Mas é, o Algor foi o primeiro a lançar no Ethereum, um dos primeiros, pelo menos teve grande exposição porque os caras tiveram um ICO grande. É um mercado de previsões hoje está pequenininho eu entrei lá para ver outro dia que eu queria eu queria tentar fazer alguma coisa movendo ou interligando as apostas que a gente faz aqui com um mercado cripto né fazer alguma coisa mas algo estava tão pequenininho o mercado lá que eu falei putz cara e com custo né no ether não dá para fazer nada em ether mais não dá para fazer nada em ether e aí, eu já tentei também, lá no comecinho, quando eu fui colocar a live no ar, eu olhei pra Polimarket, pra fazer via Polimarket alguma coisa. Mas a gente não consegue abrir. Falar assim, ah, vamos fazer um, uma dinâmica aqui, de hoje para amanhã, abre e fecha. Não, mas só o pessoal da Polimarket que coloca as pautas para serem votadas. E a gente não consegue. Então, assim, tem é descentralizado, Verano Múcio, né? É descentralizado até a página 2. Mas, é, fazer o quê? É interessante, quem quiser, quem, quem curtir entrar nos mercados de previsões, tem, op tem opções aí descentral descentralizadas, né, dos mercados de previsões aí, tá? Continuando, vamos falar de hackers. hackers. Cadê a pauta aqui? Uh, bom, é que eu coloquei só prediction markets, mas vamos falar de markets, vamos, vamos fazer markets, né, vamos falar de markets, do prediction markets. Outro hack na BSC, hein? Outro hack na BSC. Esse aqui levou 12.7 milhões em Bitcoin na BSC. Pois é, creiam, creiam. É, a BSC tem um lance de cross-chain dos caras e levaram os Bitcoins PBTC. Né, ancorados que aí é convertido que aí o cara tem acesso ao Bitcoin aí desbloqueia o Bitcoin realiza 277 Bitcoins através de um hack num DeFi da BSC novamente e eram Bitcoins que estavam sendo utilizados como garantia garantia das transações tá então a galera a galera conseguiu é, acessar a collateral opa Abriu o tweet. Era collateral, mas era, eram os bitcoins da galera. Ele disse que os fundos dos usuários não foram comprometidos, mas era o collateral. <laughs> é, dá para entender, mas era o collateral. E aí o, o cara tá oferecendo um bounty aqui de 1.5 milhões. Se os fundos forem é, enviados de volta. Tá? FTX tem mercado de previsão, né? Trump e Bolsonaro, próximas eleições. Tem diversos mercados de previsão. É a FTX hoje está grande demais, né? A FTX tem de tudo lá dentro. Tem de tudo. Tudo que tem no mercado cripto, que está espalhado no mercado cripto, a FTX trouxe para dentro dela. A Binance também, né? A Binance é outra. Também está tentando levar. A, a briga hoje é entre Binance e FTX. Para ver quem vai ser mais centralizado e maior, né? É. Mas, bom, hacking aí. Então, se você, meu caro, utiliza DeFi. Na BSC, na Binance Smart Chain, fique esperto, fique esperto, tá? Fica esperto. Pode ser que não seja hoje, pode ser que não seja amanhã, mas qualquer um dos DeFi rodando na BSC podem ser comprometidos, podem ser comprometidos em algum momento, tá? A gente, é que é aqui, a TorChain sofreu de 7.6 mil e outras, né? A gente viu várias, várias, várias que foram foram sendo hackeados aí. Poly Network, né? Não é essa Poly, Poly Market, tá? Poly Network também. E a gente foi vendo é, é, equivalente a ah, da, Poly, da Poly Network, né? Que foi é, 253 milhões de dólares mais de 600 milhões roubados Lá no BSC, e o, o hacker ainda não retornou todos os fundos. Ainda a, a, a história continua. tá? A gente foi acompanhando aí durante a semana, até que a encheu o saco, mas não, ainda não, não retornou todos os fundos. Então fiquem espertos com DeFi. Pode acontecer. Não teve não teve retorno da FTX se foram hackeados mesmo ou não. Saiu nada no mercado. Nada, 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 nada. Tá? Bom, vamos passar para coisa. Vamos passar pra coisa legal. Pirate Chain, Pirate Chain. Esse conteúdo, obviamente, não é, não é, patrocinado na aqui. Gostaria que fosse, gostaria que fosse, mas não é. Foi patrocinado na CoinDesk, tá? Mas a Pirate Chain patrocinou um conteúdo na CoinDesk. Que como houve a coincidência de eu falar um pouquinho deles no, no Twitter esses dias, a pedido de um dos tuiteiros, eu achei legal trazer o conteúdo, né? Então o que acontece? A Pirate Chain, caso vocês não conheçam, é um dos blockchains do mercado, com criptografia de ponta a ponta, e a anonimidade absoluta em todas as transações tá? eles têm eles são uma mescla de zcash de zcash ele é um fork do zcash utilizando é, a camada de consenso e registro de outros projetos tá de outros projetos eles utilizam zk-snarks utilizam como fork da Zcash, mas, mas, vão fazer consenso e registro e proteção contra forks essas coisas em nada mais, nada menos que, que, utilizando dipol da Comodo. Olha que maravilha! Eu sou fã da Comodo, eu falo um pouco de Comodo aqui, porque eles são mais um conjunto de protocolos, né? Alex, tamo junto cara, valeu cinco meses, Cinco. Olha galera, chegando a cinco meses, gente. De morning crypto, caramba, tô feliz pra caramba de chegar chegar tão longe, eu não imaginava. Eu não imaginava que ia chegar a 5 meses. Tá, ah, tamo junto. Então os caras utilizam o DEPO, o Delayed Proof of Work. Da comodo, tá? Voltando aqui, eu já vou falar um pouquinho do que é o Delay de Proof of Work. Então, eu sou. Por que, que eu, eu. Bom, eu sou fã da parte chain. Sou fã. Sou fã por quê? Porque o ticker dos caras. O ticker dos caras é Ar. Mano! Os caras têm Ar. De ticker. Só isso pra mim já, já me pegou foi cara quem tem um ticker um, um ticker R de pirata já me ganhou aqui já me ganhou aqui tá R é cara é top demais é top demais ah então os caras têm um ticker mais top de todos ah fora isso foi deixando a palhaçada né momento momento palhaçada de lado Deixando de lado, os caras eles usam ZK Snarks. Aí a minha, a minha, a minha crítica aqui é que eu não consegui achar em lugar nenhum como que foi feito o setup da chave do ZK Snarks, porque ele tem uma única vulnerabilidade. Se o setup que foi utilizado para criar chaves ele não for destruído, se alguém guardar Aquele que de lixo gerado no setup do ZK Snarks. Ele pode ser utilizado para descriptografar tudo que foi utilizado naqueles ZK Snarks. Se ele foi destruído, então é impossível de encontrar e desfazer. Então o ZK Snarks ele tem uma vulnerabilidade. Se ele tem uma vulnerabilidade, é essa. Tanto que a Zcash fez uma cerimônia de chaves. Para mostrar que as chaves foram criadas e o setup foi destruído. Tá? Então, existe essa questãozinha aí dos IK Snarks. Todos os IK Snarks. Se a gente está falando de IK Snarks, a gente está falando de um setup que gera um lixo que deve ser destruído. Se ele for destruído adequadamente, ótimo. Se ele não for destruído... Tá? tanto é que hoje a tecnologia evoluiu para fazer isso de maneira descentralizada para dificultar que uma das pessoas ou qualquer uma das pessoas tenha um acesso a esse lixo mas esse lixo se for combinado entre todas as pessoas na cerimônia tal ele é, tem o potencial de descRIPTOGRAFAR tudo que foi feito com os keysnacks tá então esse ponto e eu não encontrei não encontrei a cerimônia que os caras fizeram. Não encontrei. Então é minha crítica contra o Pirate Chain. Fora isso, então, considerando que Pirate Chain criou, fez a cerimônia das chaves, criou, deu início, deu início à a, a rede de maneira adequada e, e destruiu o setup. Como manda a regra, dados tá? Dos IK Snarks. E o setup foi destruído. Eles trazem, é, eles, eles se dizem melhores que Monero e que a Zcash, por quê? Porque a Monero, ela. É, você rastreia as transações. Só que, como eles usam o, o Linked Signatures, a é, Ring Signatures. É, é, eu já expliquei aqui como que funciona a, a Ring Signatures. Você vai ter um monte de chaves públicas, tá? Todas elas assinarão. E aí você não sabe a origem. Porque a origem é aquele Um monte, um monte de coisas, né? Um monte de coisas. A parte chain. Olha. Que eu saiba, não é da galera da parte não. É? Não sei. Não sei se é do Felipe Santana não. Eu sei que o Felipe Santana não, acho acho que não. Se for, eu não sei, cara. Eu, mas eu acho que não. Acho que não, nunca nunca ouvi falar. O relacionamento deles com a Parate Chain não. Só se eles falaram dela na Eles têm uma iniciativa é, educacional que é a Paradigma né? O projeto da Parati é, parou. O Felipe criou a Paradigma, não é isso? Aí a Paradigma faz educação em criptomoedas, tem canal, é, entrevista, tem curso, tem um monte de coisa da Paradigma. Mas eu não sei se o Papai Chain é deles. Eu nunca falar nada disso, eu não tenho essa informação não. Gostaria que fosse de iniciativa brazuca, gostaria muito que fosse. Tá? Mas bom, vamos lá Voltando, né? Então Aí os caras... O é, que acontece? A Azicash tem Deixa eu pular direto Pro paper, né? No paper é mais fácil mostrar aqui. A Azicash Ela tem Opa Pulei demais, tá? Aqui A Zcash tem A camada de de privacidade. Tem. Mas ela é opcional. Você pode fazer transações na Zcash públicas como o Bitcoin. A Zcash é um fork do Bitcoin. Tá? A Zcash é um fork do Bitcoin. E aí a Zcash, ela tem uma camada de shield e private transactions de private para private, totalmente é, privadas, mas você tem uma camada que você pode fazer ela só shieldada, que ela pode ser uma transação de uma wallet de, uma, de private para aberto ou de aberto para private. O problema é que se você faz uma transação de aberto para private, e aí você faz com a mesma quantidade de shielded para aberta, ela poderia ser rastreada porque quem está olhando para o blockchain vai ver aquela entrada sendo consumida e aí você é, conseguiria teoricamente linkar a origem com um destino sendo que ali no meio do caminho talvez você não identifique mas você consegue se ela é, você fez de uma wallet aberta para uma wallet fechada para uma transação fechada e aí utilizou o mesmo input dessa wallet e fez para uma outra aberta você conseguiria vincular as pontas, tá? Então, isso é ruim. Isso é muito ruim. Eles linkam um paper aqui que fala como isso poderia acontecer. Eu vou pôr o link do paper dos caras aqui. Da Monero que eu tava explicando. Então a Monero usa as ring signatures onde a transação ela é aberta. Só que é muito difícil de você identificar porque são centenas, às vezes milhares de Potenciais, pessoal. Só que se você começa a clusterizar essas wallets, talvez você consiga encontrar um padrão de relacionamento entre elas. Então, para evitar que exista a possibilidade, mesmo que remota, de aplicar muita computação, cluster, técnicas de clusterização na Monero, ou evitar o risco das transações opcionalmente privadas. Que acontece? Na Zcash foi criada a parte. E aí eles fazem tem um blockchain próprio, que é como se fosse uma Zcash sem a opção de a transação aberta, é só shieldada, só a transação fechada. Eles utilizam a Comodo para fazer o checkpoint das transações na Comodo e na Litecoin. Olha que bacana. Isso evita que se houver um fork mal intencionado, ataque de 51, você tem uma espécie de backup das transações utilizando outros blockchains. E aí ele vem explicar esse processo no paper um pouquinho mais para frente, né? Então você tem os nodes minerando os blocos piratas, você tem o, o, o blockchain pirata que guarda toda a cópia de todo o histórico lá, né? Aí ele bate, você tem os notaries da Comodo que vão também validar esses hashes que vão ficar na Comodo e vão notarizar na Litecoin. Olha que barato, tá? Olha que barato. Tem banco que tá começando, BTG Pactual, começando a vender Bitcoin. Bom, Então, então, o que era... O Nomad tá fazendo um link aqui no chat, só para marcar, só para pôr na live, tá? O, o Nomad trouxe um link aqui da Live Coins, eu vou abrir para gente, vou deixar aqui, vou falar, vou passar por ele logo na sequência, tá? Só para deixar aberto, aqui tá aberto, só para ver. O Nomad trouxe uma informação bacana de bancos que estão começando a lidar com Bitcoin. Eu falei que era altamente improvável, mas parece que tem alguns bancos que estão fazendo. São mais bancos fintechs, né? BTG, BTG é banco grande? Eu não sei. Eu não sei se BTG Pactual... É, né? BTG Pactual é banco grande. Tá começando a lidar com criptomoedas também. Bacana. Valeu, valeu, Nomad. Tá? Obrigado, obrigado por ter, por ter trazido o link aí. Já abri o link aqui. Tá. Então, deixa eu voltar aqui pro paper. Então, o, você, eles estão fazendo... A notarização... Eu não posso falar notary no Brasil, que notary a gente sabe quem eles acham que é só notary, né? Mas sim, você tem notaries que não são. Por isso que eu falo notary. É notary, tá? A palavra em português, embora tenha tradução, é dele só. A notary pode ser usada, porque eu fui proibido de falar notarização no Brasil. Eu fui proibido. Eles foram, os cartórios, né? O colégio notarial foi um evento em que eu estava palestrando... Depois do evento, eles me chamaram de canto para me dar sugestões de que de coisas que eu poderia falar ou não, e que notary eu não poderia. Notarização eu não poderia, porque notarização quem faz é só o cartório. Tá? Então, é, então isso só acontece. E, então, é, dados notarizados em blockchain acontecem ao redor do mundo. Se os cartórios não sabem, aí isso acontece. O termo é notary eles teriam que falar com esses caras também para parar de usar a Nutri, né? Então eles notarizam os dados na Comodo, que vai notarizar esses dados na Litecoin, para trazer mais, é... para trazer mais descentralização do que já existe. Se você acha que a rede dos caras não é suficientemente é, descentralizada você vai você pode utilizar Comodo e, e, e Litecoin também, de onde as transações poderiam ser reconstruídas tá? e recuperadas. É como se fosse um backup. É muito legal. No, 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 na Litecoin não é um backup, é um hash dos hashes. Mas na Komodo tem cópia. Tá? Muito legal. Então, trazendo aí para vocês só: os caras têm wallet, tem roadmap, tem um monte de coisa dos caras aí. O link está no. O link está no tá no chat e vai estar tá também na descrição do vídeo logo mais. Tá? Então, o que, que é esse depo? Depo é uma maneira de você realmente descentralizar, é, de você diminuir o poder computacional utilizado. Se você está fazendo um blockchain agora, você não precisa criar um blockchain com um POU, com uma mineração só sua. Você pode utilizar o delayed, de por favor. Por que delayed? Porque esse delay. Vai acontecer a partir do momento em que ele notarizar as suas transações na rede da Comodo em outro blockchain. Tá? A Comodo publicou que eles gastam hoje mais ou menos uns cento e poucos Bitcoins por ano para notarizar no Bitcoin, por exemplo. Para notarizar no Bitcoin. Mas que como eles levantaram bastante recursos, eles têm. Isso já vai sendo subsidiado e quanto mais redes utilizarem, mais esse valor cai, porque ele é, ele é dividido entre as redes que estão utilizando. Né? Então ele faz um stake, mais a notarização dessas transações em outros blockchains. Então o Comodo é muito legal. Né? E ele é feito por esse cara anônimo, né? o, o James Lee, o JL777. Que ninguém sabe a identidade, mas o cara tem uns projetos de, de camada de anonimidade muito, muito bacanas. E aí a parte Chain trabalha junto com a Comodo para utilizando esse protocolo de Deep da Comodo, para trazer mais resiliência, mais, é, mais. Oh meu Deus! Não é eficiência, mais uh, disponibilidade à rede, né? Sem que você tenha que ficar confiando em ter muitos, muitos validadores para o seu blockchain específico. Cara, é muito bacana, é muito bacana. O projeto não é novo, mas assim, Comodo tem feito um trabalho muito bacana no mercado. Eu gosto, acompanho o Comodo. Gosto, é um conjunto de protocolos. Comodo não é só um blockchain, mas tem um conjunto de protocolos e e, inclusive, essa parte de notarizar as coisas em diversos, mais de um blockchain e tal, é bacana o projeto dos caras. Então tá aí. Pirate Chain, para quem não conhecia, tem mais uma, uma opção de é, criptomoeda anônima, absolutamente anônima, para você é, utilizar que resolve questões que eles acham que não é bacana na ZCash, resolve questões que podem não ser muito bacanas na Monero, que são alvo de discussão e aí você você tem isso numa moeda 100% anônima com um ticker que é o ticker mais incrível que eu vi até agora que é o AR <laughs> de pirata de pirata tá adoro adoro esse tema por conta disso a Parity Chain aí não tá a galera não tá feliz né mas não, ninguém tá feliz porque eu, como eu disse o pai de todos não tá feliz se o pai não tá feliz todas as outras sofrem com isso. Imagina, Parity Chain é um fork da Zcash, que é um fork do Bitcoin. É natural que todos na sequência estejam tristes aí, né? É natural, é natural, tá? Então, vou fazer o seguinte, ó, vamos abrir nosso mercado de previsões. Estará amanhã. Estará amanhã. <laughs> A variação da ar Estará positivo ou negativo amanhã, dia 21 do 9, está aberto para vocês, meus caros, apostarem aí, tá? No mercado de previsões aí, da Pirate Chain, estará positivo ou negativo amanhã, tá? Eu aconselharia a dar uma olhada no Bitcoin, apostar não, fazer previsão. Qual a previsão de vocês? Estará positivo ou negativo, né? Amanhã. Usem seus bloquitos, sabe? Que se você está assistindo o nosso nosso Morning Crypto agora, você está minerando bloquitos. Se você for inscrito no, Morning, no, no canal da Twitch, você minera três vezes mais bloquitos. Ah, e você vai utilizar esses bloquitos para participar das suas apostas, participar dos sorteios, mandar mensagens ao vivo que serão lidas pelos nossos robôs aqui que utilizam computação quântica. Para capturar a sua mensagem no chat e lê-la ao vivo aqui no canal. Tá? Então usem seus bloquitos aí, galera. Tá? Que eu sei que vocês estão minerando bloquito a rodo. E aí, vamos para uma notícia interessante. Olha só: há 100 anos atrás, alguém resgatou no Reddit. Isso aqui: Henry Ford. Tá? Henry Ford, esse cara esse cara contribuiu com a indústria, né? Pro bem ou pro mal? Pro bem ou para o mal? Esse cara disse há 100 anos atrás que o ouro seria ah, o padrão ouro seria substituído por uma moeda de energia e acabar com a guerra por causa do ouro. Se tem alguém que fez uma previsão legal, foi esse cara. Ele sabia de algo. Eita! Pois é, pois é, meus caros. Aí diz que em dezembro de 1921. O New York Times publicou uma história de um plano do inventor Henry Ford, ou o criador da Ford, esse mesmo cara que fez o mundo entrar na era industrial, tá? E aí, ele, ele, ele dizia aqui no paper, no, no jornal, que ela seria a ah, o, o ancorada na energia criada na energia criada por diversos países <laughs> pois é pois é o cara o cara mandou uma benzaça tô colocando para vocês aí no chat tá vai para link na descrição também. E a notícia foi explorada também, sem sombra de dúvidas, na, né, saiu no Reddit, chamou atenção, foi explorada aqui no Cointelegraph. Também vou colocar o link do Cointelegraph para vocês. Tá? E que coisa interessante! Ele dizia né? Ó, é, sobre um sistema de moeda baseado em energia, num novo padrão. Um, uma certa quantia de energia será criada por uma hora e aquilo será igual a um dólar né e... cara eu achei tão legal isso eu achei eu achei tão interessante é se fosse o Nikola Tesla não surpreenderia tanto né mas o Ford que louco que louco eu achei demais assim eu achei demais para mim foi foi mind blowing total minha cabeça explodiu, cara. Minha cabeça explodiu. Porque. O que, que não é o Bitcoin? Se é, se não. Né? No caso aqui, ele está falando da geração de energia diretamente. E se o, o... a gente pensar que estão sendo desenvolvidas novas formas de energia, de geração de energia mais sustentáveis. Para. Que o Bitcoin está impulsionando isso. Para. Fornecer energia para o Bitcoin, cara. Esse cara sabia de algo. Esse cara sabia de algo. Melhor que Nostradamus, hein? Melhor que Mandiná. Esse cara mandou benzaço. Os campos acásticos funcionando. Ele estava acessando informações de outros níveis. Pois é, o Gautt sabe, Gaut sabe de algo também, né, Gautt? Pois é, pois é. Então ele estava conectado numa outra. sintonizado numa outra frequência aí, meu. com uma galera aí. Cara. Esse cara mandou muito bem, meus amigos. Esse cara mandou muito bem. Então tá aí, curiosidades pra vocês. Curiosidades, curiosidades válidas. Né? Aí, aí eles falam no texto que Bitcoin como uma moeda de energia. Por causa do vínculo óbvio com o Bitcoin. Né? substitui o ouro para acabar com a guerra. Olha só, a gente podia ir mais longe, né? Hoje é petróleo. Hoje é óleo, né? Óleo e gás. Óleo e gás. É que, é que a realidade naquela época ela era o ouro, né? Era o ouro. Hoje, depois de 100 anos, aí a gente sabe que a, a briga não é tanto pelo ouro, tanto é que o padrão ouro foi abandonado. 50 anos depois. Mas eu acho que o fim o fundo continua o mesmo, né? Assim, a ideia continua a mesma. é Petróleo, gás, é substituído por uma moeda baseada em energia. Por aí. Cara, que genial! Isso aqui foi demais, isso aqui me explodiu a cabeça. Tá aí o link original do maluco que foi resgatar isso aqui e postou no Reddit. Coisas de Reddit. Por isso que eu falo que o Reddit é muito legal. Eu adoro Reddit, cara. Olha lá, sempre foi petróleo, ouro foi abandonado para manter status quo do. Eu. <laughs> boa, boa, Andrew. Boa, boa. Ah, então olha só, olha só. Henry Ford ou Henry Ford. Mandando benzaço há 100 anos atrás, talvez prevendo a criação do Bitcoin. Vocês achavam que era só Star Trek que ficava prevendo aí as coisas? Tem mais, hein? Um pouco antes ainda. Não é tudo baseado em Star Trek, não. Simpsons. Simpsons veio depois, né? Simpsons veio depois. Mas Simpsons, é Simpsons é bizarro, né? Simpsons. Galera, Simpsons é assustador. Como que pode? Como que pode? Miojo colocou: é, petróleo é algo que não sabemos o quanto aqueles países do Oriente Médio têm. Mas Miojo, eles sabem. Eles sabem que vai acabar. Eles sabem quando vai acabar. Tanto é que Dubai está aí para provar o quanto esses caras sabem que. Basear sua economia em óleo não é sustentável e que está com os dias contados. Dubai está aí. Né? Bom, continuando, continuando, indo para os, os encerramentos aqui da nossa. Cadê? Cadê? Vou pro final aqui. Ó. Ah, achei, achei, me perdi. Olha só, vocês lembram do, do do NFT do John Cena? Eu vi, eu trouxe aqui NFT do John Cena, né? Vocês conhecem John Cena, cara? vocês, né? vocês não sabem quem é John Cena, eu não sei em que buraco que você reside, meu amigo. Se você não conhece o John Cena, me desculpa, mas eu não sei em que buraco você mora, onde, onde você, que, né? John Cena, WWE, cara. WWE. O melhor evento de luta. Eu já falei aqui. Né? Eu fui fazer artes marciais. Tenho 10 anos de artes marciais aí na, nas costas. E tudo começou com. Tudo começou com. Luta livre. Luta livre. WWE. E Gigantes do Ring. Super Cat. E que vai, né? E aí, ele levantou. Ele fez um, fez um NFT esses dias aí, recente. E o cara mandou, cara. Ele mandou que foi um baita de um erro fazer o NFT do, dele. Os caras estavam querendo levantar tá, esse Gold Tier Packages deles aqui. Eram 500 NFTs, mas não era só NFT. Era camiseta, boné, ingresso, um monte de coisa né? Cara, de 500, vendeu 34. Tipo, minha nossa, que fiasco, santo fiasco, em Batman? Santo fiasco, vendeu 34. Os caras não acreditaram. Pô, a gente achou que mil dólares era um preço justo. A gente tava errado. A gente tava muito errado. Eu falo, eu falo, eu falo bastante da, desse, né? 37, 37! Não, é tão cheio o número. 37, meu Deus! 37. Que falha! Todos falhamos, né? Todos falhamos. Vendeu só 37 mil dólares de 500 mil. Que falha, né? Mas assim, não vendeu. Então a gente viu aqui que não é tudo que você faz no mundo dos NFTs. Que é A gente viu o Picasso queimado A gente viu o Picasso queimado Se fosse Undertaker Venderia mais Nômade, acho que eu tô contigo, cara Imagina se fosse Se fosse o NFT Do do, do Undertaker O The Rock Ele, ele não, nem se mexeu nisso, né John Cena quis pegar, o, quis pegar o O Hype Quis surfar no Hype, não deu certo Não deu certo, claramente não deu certo né? Mas tá então, caso um caso de falha de NFT para vocês, aí a gente já viu casos em que deu muito certo, casos em que não deu muito certo. Olha só, estamos com 200, 2.450 bloquitos no fundo neste momento. Estará aberto durante 13 horas ainda o nosso mercado de previsões. oh Fábio, valeu 5 segundos. Tamo junto. Ó, oh. Galera, quem, quem levou? Aguiar, C. André, Banho dos Campeões, virou minerador. Léo Farias virou minerador. Mano Punk virou minerador também. Valeu, Fábio. Galera, agradece o Fábio aí, tá? Até porque, até porque vocês vão poder participar do sorteio da Trezor, tá? Do sorteio da Trezor. Bando de sortudos. Tamo junto, Fabião. Obrigado, cara. Tá, estamos aí agora em 150, aliás, estamos em 85 de 150 inscritos para poder abrir o sorteio da Trezor, tá? Então acredito que logo mais chegaremos mais uma Trezor, galera. Logo mais chegaremos em mais uma Trezor. Tamo junto, tá? Brigadão, brigadão mesmo, tá? Ah, cobro o Os para me responder no Discord, é para o bem do bloco. Depois eu olho o Discord lá, depois eu olho o Discord. Então, galera, che chegueu, chegamos agora. Chegamos agora num dos momentos mais esperados, sorteio de Bitcoin no Morning Crypto, para encerrar o Morning Crypto episódio número 88. Depois da parceria com a Convex, a gente consegue dar uma aceleradinha aqui, vamos fazer mais sorteios. Vamos ver até quando a gente consegue, tá? Então, Convex Research aí dando uma força aqui para o Morning Crypto, Morning Crypto participando do, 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 do podcast da Convex, teremos novidades muito em breve. E, então vamos lá. Ó. Abram as suas Zibri, abram as suas Blue Wallets, abram as suas Breeze Wallet. Quem tiver Breeze, né? quem usar Breeze Wallet, abram as suas wallets de Lightning. Faremos o sorteio de mil Satoshis. Muito em breve você poderá participar desse sorteio assistindo a Live abrindo a sua Wallet Lightning. Se você ainda não tem uma Wallet Lightning Network, você pode baixar a Zibiri. Zibiri, alguém bota o link da Zibiri? É o que eu colei. eu colei o link aqui no chat. Se eu der, seu se, se eu tocar, vai dar ruim. Se eu encostar, vai dar ruim, né? Pega o link da Zibri aí. Não precisa nem ser link. Você vai escrever ZBD com dois Z's na Play Store ou na loja da Apple. Ou você vai baixar a Blue Wallet, também tá valendo. Ou vai baixar a Bris. Ou vai baixar as wallets compatíveis: Bitcoin Lightning Wallet, Blue Wallet, Wallet of Satoshi, Breeze Wallet, Zap Wallet e a Zibri. Tá? Você pode baixar qualquer uma dessas aí no seu celular. O trabalho que você tem para participar desse sorteio é escanear o QR Code assim que aparecer na tela. Ou já preparar um invoice de mil 1000. SATs. Mil sats, galera. Não é mais um invoice de 100. Vamos fazer de mil sats. Preparar um invoice de mil sats, Que assim que eu soltar o link no chat, você vai clicar no link e vai colar o invoice que você já preparou. Tá? Colou, deu um receive. E que o mais rápido vença. Que o mais rápido. Ganhe. Pra ficar, pra ficar melhor, dicas, dicas para participar desse sorteio. Dá um refreshzinho aí na Twitch, no aplicativo ou no browser. Dá um refreshzinho para ele sincronizar de novo. Porque pode ser, conforme a live vai acontecendo, ele desinca você pode estar tá lagado. E aí alguém vai pegar o QR Code primeiro que você. Então, para dar aquela garantida, para dar aquela garantida, dá um refreshzinho aí, maneiro. Tá? que aí você vai estar tá sincado, provavelmente vai estar tá em par de igualdade com as chances de ser o mais rápido de pegar esse QR Code, de escanear esse QR Code na sua tela, ou de clicar no link e colar o seu invoice de mil sats, que você vai ter deixar preparado aí, tá? É um ou um ou outro. Você pode tentar um, toda live a gente tem alguma coisa, tá? Então você pode tentar com QR Code, você pode tentar com link, tem gente que Acha melhor o link. Tem gente que acha melhor o, o QR Code. Aí é preferência sua. Aqui, negócio do Morning Crypto é a gente traz opções. A gente traz opções, tá? Tem nada escrito em pedra aqui, não. A gente não pôs no blockchain do Bitcoin o formato do Morning Crypto. O Morning Crypto está sendo desenhado, está sendo construído com vocês aí no bloco, no chat, com a nossa audiência, com quem participa. Vocês sabem disso, tá? Então, vamos lá, sem mais delongas, sem mais delongas, que rufem os tambores. Pera aí, vamos vamo aguardar. Que, que eu... <laughs> Pronto, então vamos lá agora, que rufem os tambores. E lá vai o momento, acho que fui eu que o mais rápido vença. QR Code na tela, link no chat. E quem será o vencedor mais rápido que vai levar os mil chats? E já temos um vencedor dos mil sites do Morning Crypto número 88. Episódio número 88. Caminhando para o centésimo episódio do Morning Crypto. Tá? Acabou de ser resgatado. Parabéns ao vencedor que esses mil Satoshis. Possam te fazer muito feliz No futuro, tá? É isso aí, galera Tamo junto valeu, valeu, a presença Valeu a participação Deixa eu tirar o link aqui da tela Então Logo mais, valeu Guilherme Jal Tamo junto, cara, valeu três meses Tamo junto, obrigado, obrigado pela sub Tá? Então é isso, galera, ficamos por aqui Amanhã tem mais Morning Crypto Deu Gift spend é porque pegaram o primeiro, Breno. Deu Gift spend é porque pegaram o primeiro, tá? Alguém foi mais rápido. Levou o Nômade? Caraca, mano. Olha esse Nômade, o cara, o, cara, o cara tá que tá, mano. Que é isso? Tá rapidão. O legal do Nômade é que o Nômade ele pega esses presentes aí, mas depois ele reverte pra galera de volta, mano. Olha lá, tu pagando conta um de energia. Ele reverte. Ele e o Fábio estão fazendo vários drops aí. Pra quem tá assistindo o Morning Crypto e tá no chat, tá vendo que no chat volta e meia aparece um sorteio aí. É o bloco ajudando o bloco. É isso aí, cara. O bloco ajuda o bloco. Tamo junto. Tá? Isso aí volta pra vocês daqui a pouco. Então, galera, de uma, de uma maneira ou outra. Ah, tem, tem concentração de renda. Ó, o o Nômade sempre devolve aí parcelado depois pra galera. Tamo junto. Tá? Então, galera, obrigado pela participação, obrigado pela sua audiência, obrigado pela sua confiança, valeu pelas subs, mensagens, doações, áudios, participação do chat, do bloco. Tamo junto, galera. Se cuidem. Lembrem-se que estamos numa pandemia ainda. Juízo com seus investimentos. A gente se vê amanhã. Grande abraço. Até mais. Tchau.